Desde que os humanos se lembram, travamos uma longa guerra contra criaturas chamadas Onis. Por esse motivo, desde muito cedo, crianças são treinadas para se tornar caçadores de Onis. Sejam todos bem-vindos a Demon Slayer Minecraft. Eu tenho que ficar mais forte por eles, e assim virar um Hashira. Bora lá, incendeie o seu coração em chamas! Beleza, então essa é a hora de você receber o meu poder total. Ei, ei, ei! Não esquece de mim, hein? Tô chegando! Vocês estão bem encrencados. É, galera, eu acho que estamos encrencados. É, estão cercando a gente. É por isso que eu não fecho com vocês. Sentiram minha falta, seus inúteis? Com vocês, Demon Slayer. Bom, então acho que hoje é o dia que começa a minha jornada em busca de me tornar o Hashira mais forte de todos. 1007. Eita! Ah, por que você tá segurando um humano na sua mão, cara? Achei ele da floresta, velho. Eu vi até te oferecer, você quer pra você? Nossa, cara, não, velho. Eu não quero esse daqui, não. Sai de perto de mim, mano. Não, já sei. Presta aqui. Vamos fazer algo digno pra ele? Bora, mas o quê? Assim, ó. Calma aí. Ó, todo mundo tem que ter um final digno, né, cara? Boa, mano. Calma aí. Não, aqui, ó. Cava aqui assim, ó. Ó, assim. E já era, ó. Tampa aí. Perfeito. É, só tenho dois. E agora? Calma aí. Deixa eu pegar mais dois aqui. Peguei. Pegou. Olha aqui, ó. Fecha aí. Aí, ó. Pronto. Ó, que ele tenha o final digno, Herbert. Isso aí, mano. É, pobre Jubileuson. Então o nome dele é Jubileuson, cara? É. Mas aí, meu mano, eu acabei de chegar aqui no mundo. Eu quero me tornar o Hashira mais forte, eu tenho que ficar mais forte. E você já tá acostumado, né? Olha só a sua máscara aí. Mano, eu nasci nesse mundo. É verdade, né, mano? Então, olha aqui, eu tô até com machadinha nas costas já. Pra mim não mostra machadinha, mano. Me perdoe, cara. Mesmo? Ah, então tá aqui, ó. Ah, tá. Agora você tá com o famoso machadão, né? O famoso, né? Toma aqui de presente pra você não precisar fazer, ó. Toma aí, ó. Aí. Que isso, valeu, cara. Muito obrigado. Oh, de nada. Agora eu vou seguir meu caminho ali, velho. Porque tem uma mansão ali, velho. Ou, deve ter coisa boa lá dentro. É verdade, mano. Boa sorte, Herbert. Cuidado pra não encontrar com nenhum Oni. Obrigado. Você também. A primeira pessoa que encontrei aqui no servidor, galera, foi o Herbert The Game. Ainda bem que ele me deu aqui essa picareta, porque pode ser muito útil. Mas como aqui na frente já tem uma vila NPC, eu acho que eu vou tentar explorar essa vila e pegar o máximo de alimento possível, porque eu sei que isso vai ser bem útil. Então só falta encontrar feno. E já deve ter pessoas que passou por aqui também, galera. Só espero que não seja Oni, cara. Eu quero encontrar com nenhum Oni ainda. Eu não tenho nenhuma espada, eu não tenho nada pra me defender, cara. Se eu encontrar com Oni agora, com certeza vai ser algo ruim pra mim. E aqui na frente eu acabei de encontrar pelo menos um pouquinho de feno, galera. Então vamos aqui pegar aqui um pouquinho de feno, né? Eu também vou deixar um pouco pro próximo que passar, não vou pegar tudo e vou fazer alguns pães pra ter meu primeiro alimento. Antes de tudo, rapaziada, eu quero falar pra vocês que eu não tenho nada desse mundo. Não tenho espada e nem nada. E o meu primeiro objetivo aqui vai ser eu me tornar um Slayer. E pra mim eu tornar um Slayer, que no caso é um caçador de Oni, eu preciso estar derrotando um Oni. Então como eu sei que eu vou precisar derrotar um Oni, eu já vou vir aqui pegar um pouquinho de pedra pra fazer a minha primeira espada, rapaziada. Agora que eu já tenho uma espada, eu não tô mais tão fraco assim. Porém, ainda tá de dia. Ou seja, não vai nascer nenhum Oni. Então vai ser bom eu treinar aqui um pouco o corte da minha espada com alguns mobs aqui. Dá até dó, mas infelizmente eu tenho que derrotar essas vaquinhas. E eu também tenho o objetivo de encontrar uma caverna pra tá fazendo pelo menos um peitoral. E talvez isso daqui possa ser o início de uma caverna. Bom, não tem zumbi, então acho que já é o início de uma caverna, rapaziada. E já tem ferro também. Caraca, então eu acho que eu vou conseguir tá fazendo pelo menos um peitoral aqui nessa caverna. O problema é que eu não tenho nenhuma madeira, né? Como o Herbert já me deu a picareta, eu esqueci de pegar madeira. Então eu vou aproveitar e vou pegar agora. Rapaziada, começou a chover, cara. E isso daqui pode ser um pouco perigoso. Até porque na chuva nasce Oni. Então eu vou tentar pegar rapidinho esses ferros, mano, pra já tá fazendo o peitoral. Consegui os 8 ferros aqui. E agora é só tá esquentando pra tá fazendo o meu peitoral, rapaziada. Tudo tá indo como planejado. Agora é só tá fazendo aqui o meu peitoral. E eu acho que eu estou pronto pra caçar Oni, rapaziada. Cara, na real, tô com muito medo, mas espero que dê certo. Galera, eu acho que eu sou azarado, mano. Eu ia sair pra caçar Oni, a chuva simplesmente parou e ainda tá de dia. Na real, o sol tá quase se pondo. Então, eu vou ter que esperar só mais um pouquinho pra começar a nascer Oni. E durante a noite, cara, esse daqui vai ficar muito difícil sobreviver, velho. Vai ficar muito difícil sobreviver, mas eu tenho fé nas minhas habilidades. A única coisa que eu não tenho muita fé é que eu tô vendo uma cabeça laranja ali. Eu acho que é melhor investigar. Ah, espero que eu... Nossa senhora, eu quase fui de ralo. Que susto! Me perdoa, mano. É que, tipo, eu uso a camiseta do Homem-Aranha, então eu achei que por esse motivo eu poderia pular de uma altura alta, tá ligado? Você vai cair, você vai despencar aqui, filho. Ficar todo estourado na calçada aí, não vou te salvar, não. Mano, me perdoe. Então, você tá... Caraca, você tem um olho muito bonito, Golden. É porque, tipo assim, eu sou da família do
Doma, né? Você é da família de um Oni, cara? Antes dele virar Oni, calma aí. Tá. Então tá explicado. Tanto que eu já até ganhei uns efeitos aqui, ó. Não sei se você tá vendo aí, ó. Quando fala de Oni, o que acontece, né? Calma aí. Você espada não. Pera. Não, eu tô vendo. Você é humano, dá pra ver. Eu sou muito lerdo, mano. Eu fui ver só depois. Mano, não, dá pra ver que você é humano. Ó, aqui em cima, já tá de noite, cara. Eu tô vendo que você não tem armadura, mas você tá numa caverna. Se eu fosse você, eu já pegaria uma armadura e saía pra caçar, mano. Porque eu sou doido, eu vou sair pra caça, cara. Eu já vou pegar aqui, filho. Eu peguei as pedrinhas necessariamente pra me queimar esses airinhos e fazer uma armadura. Ah, pode crer, mano. Bom Golden, boa sorte. E fique longe de qualquer coisa que possa te transformar em Oni, cara. Não tem como, né? Eu vou matar eles como? Não, é verdade. Mas não se transforme em Oni, cara. Senão eu vou ter que te caçar, velho. Eu vou me tornar o maior Hashira desse negócio. Vou ser mais forte. Maior Hashira? É, você é o mais forte. Ah, então eu vejo que eu vou ter um rival. Bom, Golden. Vai ser legal ficar forte junto com você. Bom, rapaziada, o Golden é muito gente boa, cara. Curti trocar ideia com ele. Curti. Tá, mas agora eu não posso parar de enrolação. Vou aproveitar que já está de noite. E eu preciso ir atrás de alguns Onis, cara. Só que eu tenho que tomar cuidado. Tá. Eu tenho que achar algum Oni que não seja tão poderoso, rapaziada. Tenho que achar algum Oni que seja mais tranquilo. Porque derrotando apenas um Oni, eu já consigo me tornar um Slayer. Eu não sei se isso é bom ou ruim, mas pelo fato daqui ter vários caçadores de Oni, os Onis não estão ficando muito tempo por aqui não, rapaziada. Eles estão sendo derrotados bem rápido. Mas eu vou tentar achar um. Que isso, mano? Himejima Gyomei aqui na minha frente, cara. Pô, se eu falei o nome dele errado, mano, me perdoe. Faz muito tempo que eu não assisto Kimetsu. Mas vamos voltar aqui na parte que a gente caça Oni, cara. Eu tô vendo, rapaziada. Ali na frente tem Oni, cara. Eu acho que vai ser o primeiro que eu vou enfrentar na minha vida. Vou falar que nem o Bob Esponja. Estou pronto. Vamos lá, vai. Espero que eu consiga derrotar. Ah, ali tem um mais forte. Opa. Ai, tá. Nossa, ele tem 40 de vida, galera. Ele tem 40 de vida, mas eu acho que eu consigo derrotar, cara. O problema é se o outro vem pra cima. Esse daqui é fraco, então acho que dá pra derrotar. Beleza? Ainda bem que eu treinei o corte com a espada, galera. Olha isso. Ui, ele tirou sangue de mim. Vamos, ele tá com 20 de vida. Dá pra derrotar. Dá pra derrotar, galera. Dá pra derrotar. Vamos. Nossa. Olha só mais um corte. Consegui. Consegui. Que isso? Foi quase. Olha a minha vida. Foi quase, cara. Mas eu consegui me tornar um caçador de Oni, mano. Tanto que eu ganhei até uma armadura nova que eu vou estar usando aqui. E também ganhei a minha Nichirin. Eu quero ver qual vai ser, galera. Ai, ai, ai. Pera aí. Eu desafio vocês que estão assistindo esse vídeo a comentar qual vai ser a minha Nichirin, mano. Quem acertar, eu vou estar deixando o coração. E eu também ganhei esse pássaro aqui que vai me ajudar durante as minhas jornadas. Ele vai me passar a missão. Tá, mas eu quero ver... Wind! Se eu não me engano, Wind é vento. Então quer dizer que a minha respiração é do vento, galera. Ah, eu quero estar testando. Eu quero estar testando. Oxi, que isso? Eu não sabia agora que o Oni tinha o poder de teletransportar, né? Eu acho que esse Oni treinou com o Goku. Tá, mas eu quero estar enfrentando... Ai, aquele dali é problema, galera. Aquele dali é problema. Mas será que eu consigo? Vamos ver. Ih, toma. Ai, eu acho que dá. Eu acho que dá. Não dá, não. Vai ser difícil, mas eu acho que dá, na real. Ah, tô regenerando. Ai, que isso? Que isso? Calma, galera. Eu vou ter que regenerar tudo. Vou ter que regenerar tudo. Tô com pouca vida. Ai, tá. Eu vou chegar perto da Shinobu. Shinobu, me ajude, Shinobu. Em frente. Esse Oni que tá me seguindo aqui, Shinobu. Shinobu não tá fazendo nada. Por que a Shinobu não tá fazendo nada? Ela não tá me ajudando. Ela não gosta de mim. Ah, então vai ser eu por eu, galera. Vai ser eu por eu. Eu vou fugir, galera. Não é por nada, não. Sábio é o homem que foge e não vai de base, tá ligado? Esse que é ser um homem sábio. É sobreviver à batalha. Pronto, aquele bicho esquisito parou de me seguir, cara. Eu quero tá testando a força da minha respiração. Mas escuta, aquele bicho não dá, não, cara. E olha só, galera. Aqui na frente eu encontrei algo que é bem intrigante, mano. Eu acho que o mais sábio vai ser explorar essa mansão aqui da frente. Vamos tá entrando aqui nessa mansão. Espero que tenha comido alguma coisa pra regenerar, galera. A minha vida não tá tão favorável, não. Eu ainda nem testei minha respiração. Mas pelo fato, alguém já veio aqui. Espero que não esteja com muitos Oni, velho. Mas, ó, já teve pessoas aqui. Pô, não é por nada, não, cara. Eu vou ter que pegar esse ferro pra mim, velho. Vai saber se seja útil. Tá, e aqui tem comida boa. Tem bastante comida, pelo menos. Vou pegar esses alimentos aqui, galera. Também vou pegar esse futon. Vai ser bom pra eu dormir. Quero ver se eu encontro mais alguma coisa por aqui, rapaziada. Vamos ver. Mas pelo que eu tô vendo, esse baú já foi explorado. Ou tem água, pelo menos. Vamos tomar essa água. Essa mansão é bem grande e segura, pelo menos. Consegui me regenerar praticamente tudo. E tem muitos Slayers aqui. Ufa, por isso que não tem Oni. É, e pelo que eu tô vendo, a minha Nichirin não dá tanto dano assim, não, galera. Ou eu não tenho força. Ela dá 9 de dano. Mas eu vou ficar derrotando esse Creeper aqui pra pegar XP e ficar mais forte. Boa. Mas a minha missão não é derrotar Creepers, não. A minha missão é derrotar Oni, cara. Então eu vou atrás de Oni mesmo pra lutar. Não tô nem aí. E aqui tem um Oni. Boa, vou poder lutar. Vem, Oni, pra cima de mim. E toma, toma. E ai. É, galera, eu ainda não sei usar muito bem a minha respiração, não, mano. Toma. Mas eu tô aprendendo. Eu não sei se essa da minha respiração é uma das melhores, mas eu tô aprendendo, galera. Eu tô aprendendo, ó. Consegui derrotar um Oni. E se eu vou ver aqui nas minhas missões, pra evoluir minha... Ah, que isso? Kill Demon War. E Kill Demon War. Eu tenho que derrotar vários Onis pra ficar evoluindo.
evoluindo. Pô, da hora, galera. Da hora. Mas uma coisa que eu ainda não vi é se meu pássaro passa a missão, galera. Ah, Monte Sagiri. Ele passa a missão. E olha aqui, ó. Tem várias missões mesmo, ó. Eu tenho que derrotar 12 Onis pra fazer a primeira missão. Não, tá errado. É derrotar o Lua Superior 12, galera. Não vai dar, não, pra fazer isso, não. Ah, missão do Sabito. E Monte Sagiri. Da hora. Massa, galera. Massa. Mas eu acho que eu ainda não tenho força pra enfrentar o Sabito, não, galera. Eu acho que eu ainda não tenho força pra enfrentar o Sabito. Não é, acho. Eu tenho certeza. E eu tô vendo várias coisas estranhas por aqui. E falando em coisas estranhas, eu acho que eu estou vendo duas coisas bem esquisitas aqui nessa vila, cara. É bom tirar algumas informações. E aí, manito? Oh, que máscara é essa? É porque ele vai pior, muito pior quando ele tira. Vai por mim. Deixa eu ver, deixa eu ver. Nossa, coloca de novo. Coloca, coloca. Ô, Herbert, somos irmãos. Pois é, mano. Eu tô vendo aqui. Você pegou a do vento também. Aham, uh-huh, esse cara aqui pra só... Pra ficar mais bonito. Ah, calma aí, calma aí. Pra ficar mais bonito ainda. Que isso? Que isso, cara. Muito obrigado, mano. É porque eu já tenho a minha, né? Gostei. É verdade. Ainda bem que eu não vou falar de respiração, porque se for a minha... Só tem uma forma. Mas a minha é forte, mano. Essa é a questão, entendeu? A gente tem os bens. E é, mano. Bom, pelo menos eu tô vendo que todos os meus amigos estão começando a ficar forte, cara. Isso daqui é da hora. Vocês já enfrentaram alguns Onis? Já. A gente já matou o inferior 2, fugiu do superior 6 e matamos muito Onis. Caraca, então vocês estão os aventureiros, né? A gente tá aventureiro, mano. Nossa, mal aí, gente. Para de bater, por favor, mano. Nossa, cara. Ô, oh, eu acho que eu já vou embora daqui, porque o meu pássaro mandou uma missão pra mim, cara. Vocês têm pássaro? É, então, ô, Herbert, vamos com ele. A gente é melhor. Tem, né? Mas, enfim. Qual é a sua missão? Cara, é ir pro Monte Sagiri. Você tá indo pro lado oposto, mano. Tá, o Monte Sagiri é ali, amigo. É pra lá, ó. Vocês sabem onde fica o Monte Sagiri? Tá, sim, vamos sair de lá. Acabei de sair daqui, ó. Ah, tá tranquilo. Mas antes de eu ir pro Monte Sagiri, eu vou pegar mais comida, mano. É bom, tá, é bom. Vocês estão com fome? Cara, só tenho 5 pães, velho. Mano, eu tô com 3 packs de pão, mano. O que tá fazendo? Ô, dropa o pack aí, cara. Faz a boa. Ô, mano, toma aqui, ó. Toma aí, não, toma aqui, ó. Pronto, eu peguei um pack pra você de pão ali. Você é louco, pra mim. O cara encontrou a gente, ele saiu lucrando demais, mano. Entendeu? Não, mano. Eu quero encontrar vocês mais vezes, ó. Primeiro eu consegui uma máscara, agora eu consegui pão. O que que eu vou conseguir depois? Toma aqui, ó. Não sei, meu presente pra você, meu presente pra você aí, ó. Que isso? Ô, valeu, valeu. É, ó. É isso, mano. Tô agora só de respeito. Tá muito bondoso. Eu pedi, ele não quis dar, não. Não, para de mentir, mano. Ô, eu dei a respiração da água pra ele, cara. O que que ele tá falando? Aí, ó. Que isso? Você tem duas respirações? Eu tenho duas. Mano, agora eu vou embora, velho. Falou. Eu não quero falar mais com vocês, não. Eu tô me sentindo mal. Valeu. Mas, era, pelo que eu tô vendo, os caras tão muito fortes. Eu tô ficando pra trás, cara. Vai ficar assim, não. Não vai ficar assim, porque a minha jornada só tá começando. Que isso? Esse aqui é o Tanjiro Kamado. Ele tem a respiração da água, uma das respirações mais raras de todo o Demon Slayer. E eu, Crazy1007, estou em busca da respiração da água. E eu acho que já chegou a hora de eu aprender essa respiração. Então, sejam todos bem-vindos a Minecraft Demon Slayer. Bom, rapaziada, como vocês já viram aí, hoje eu vou atrás da respiração da água, que é uma das respirações mais raras de todo mundo de Kimetsu no Yaiba. E pra eu conseguir falar com o Tanjiro, eu tenho que ir lá na casa dele, que é uma casa que fica bem aqui na frente. Porque falando com o Tanjiro, ele vai me ensinar a usar a respiração da água. Não é simplesmente uma casa normal não, rapaziada. É uma mega casa, mano. Eu acho que o Tanjiro tá ganhando muito dinheiro. Então bora trocar uma ideia aqui com o nosso parceiro Tanjiro Kamado. E aí, Slayer, você pensa em aprender a respiração da água? Com certeza. Eu quero aprender a respiração da água, até porque foi por isso que eu vim até aqui. Faça um treino comigo que eu irei te ensinar. Pegue seu livro de missões. É, rapaziada, eu recebi aqui um livro pelo Tanjiro e, se eu não me engano, esse aqui é o livro de missões que ele comentou. Então, vamos ver quais missões ele vai me passar pra eu aprender a respiração da água. Mano, isso é muito estranho. Isso é muito estranho. Isso é muito... Por quê, mano? Você viu do jeito que você chegou até aqui? Ai, minha respiração. Pera, vem aqui. Só a respiração da água? É, ué, se liga aqui, minha espadinha básica. Nossa, e com quem você pegou essa respiração aqui? É, eu derrotei o Oni e eu vim com ela, né? A sua respiração inicial foi a da água? É, foi, aí. Você é muito sortudo, cara. Você é muito sortudo. Mas é, pra comemorar, eu vou tocar um banho, ó. Nossa, você toca muito mal. Para. Então, e se eu te falar, cara, que eu tô até falando aqui com o meu parceiro Tanjiro Kamado, pra ele me ensinar a respiração da água, cara. Sério? Aham, uhum, é a respiração que eu quero, a da água, mano. Ah, eu ia pedir ele, então, pra me ensinar a respiração dele, pra me pegar a espada dele. Não vou querer, não. Você tá treinando com ele? Ué, o que que tem? Só porque eu tô treinando com ele? Eu não. Você, Crazy. Ah. Você é fraco demais. Isso então quer dizer que se você treinar com o Tanjiro, você vai ficar mais fraco que eu. Por quê? Você é fraco, hein? Ah, então vai lá treinar, então, com o outro e vamos tirar uma batalha de respiração da água. Então tá fechado, ó. Você vai treinar com o Tanjiro e eu vou ver com quem que eu vou treinar. Eu tô em busca do Tomioka, hein? Tomioka mais experiente. Eu aposto uma marmita que eu ganho. Com ovo? Eu aposto bem. Aqui, que ó, isso? Você tá rico, truta.
Bom, eu vou treinar. Não quero perder meu tempo com você, cara. Tá, eu que não quero perder meu tempo com o Tanjiro. Mano, vocês estão vendo? O Golden tá me chamando de fraco e me chamou louco que meu mestre é ruim, cara. Com certeza eu vou aprender a respiração da água e vou derrotar ele. E olha que ele já nasceu com a respiração da água, então ele tem o dom da água. E o meu dom aqui é do vento. Mas vamos ler então aqui o livrinho que o Tanjiro me passou pra gente ver qual vai ser a missão. Missão número 1. Derrote 7 Onis usando apenas uma espada de pedra. Se é pra usar uma espada de pedra, galera, vai ser difícil, mano. Tem uma pessoa bem carente ali no chat. Eu vou simplesmente só ignorar isso. A minha espada de pedra tá praticamente quebrada, mano. Então, pra eu fazer essa missão, compensa eu fazer outra espada de pedra. Porém, rapaziada, tem um mini problema, cara. Ainda está de dia. Ou seja, não nasce nenhum zumbi. Nossa, o zumbi é triste, né, mano? Meu Deus. Ou seja, não nasce nenhum Oni durante o dia. Então, eu vou ter que ficar aqui, esperando o anoitecer, pra estar enfrentando os Onis e aprender a respiração da água, cara. Tô muito ansioso. Já tá começando a ficar de noite, rapaziada. Ou seja, os Onis vai começar a nascer. Então já é bom sair pra caça e tá procurando os Onis pra derrotar. Rapaziada, já tô encontrando os Onis comuns, que são os que eu tenho que derrotar. Porém, eu tenho que derrotar eles apenas na espadinha. São 7. Então vamos lá, que vai ser uma missão um pouco difícil. E eles são fortes, galera. Eles são fortes, então vai ser uma missão um pouco difícil. Ainda mais se eles usarem esses poderes assim, né, galera. Vamos lá, que eu consigo derrotar ele. Cara, tenho certeza que eu consigo derrotar ele. Só tem que tomar cuidado. Vamos lá, ele tá um hit, galera, ele tá um hit. Boa! Consegui derrotar meu primeiro Oni, cara. Bom, agora restam 6, né, velho? Eu só vou regenerar pra sair derrotando todos os Onis. Ah, vou aproveitar que esse Oni aqui tá brigando e já vou tentar derrotar ele também. E esse aqui tá um pouco mais fraco, então tá mais fácil lutar contra ele. Ai, vamos lá. Mais um derrotado. E ainda evoluí como um Slayer, galera. Tô evoluindo, cara. Esse treino que o Tanjiro me passou é muito útil. Vocês viram isso, mano? Eu tô conseguindo evoluir numa boa. O bom, rapaziada, é que os Onis estão nascendo muito perto um do outro, mano. Então eu acho que eu vou conseguir tá derrotando todos eles numa boa. Só tem que tomar cuidado, porque também tem bastante, né, velho? Mas eu acho que dá. Rapaziada, esse daqui é o último Oni, só que eu tenho que tomar cuidado, porque as batalhas tá ficando muito difícil. E tá nascendo muito Oni forte, cara. Então vamos lá, faltou só derrotar esse daqui. E boa, consegui derrotar os 7 Onis, cara. Meu Deus do céu. Vou fugir um pouco, eu tô com pouca vida. Que batalha difícil, rapaziada. Que batalha difícil, cara. Mas agora que eu já concluí a minha primeira missão, vamos olhar aqui no livrinho qual vai ser a minha segunda missão passada pelo Tanjiro. Vamos lá, missão número 2 e a última missão, pelo que eu tô vendo. Derrote o Sabito para aprender a respiração da água. Tá, mas agora complicou. Ficou, galera. Tem que derrotar nada mais, nada menos do que o Sabito, cara. E o bom que derrotar o Sabito também conta como a missão número 2, ó. Derrote o Sabito. E o Sabito fica no Monte Sagiri. E falando aqui com o meu bichinho, deixa eu só derrotar esse Creeper aqui. Esse bichinho aqui me fala onde fica o Monte Sagiri, ó. Monte Sagiri fica no -8 por 582. Então, seguindo esse caminho aqui, eu vou estar encontrando o Monte Sagiri. Rapaziada, se em algumas partes do vídeo ficar a bolinha vermelha, eu vou avisar pra vocês que é porque o meu replay mod travou. Na real, não é porque o meu replay mod travou. O meu PC acabou crashando e Minecraft fechou. E isso fez eu perder todos os meus replay mod. Então peço desculpa se ficou meio feio assim o vídeo e eu vou tentar não cometer mais esse erro. Na real a culpa não é minha, né? Mas tá bom, vou assumir a culpa. E rapaziada, eu acho que eu encontrei o Monte Sagiri e se eu não estou vendo errado, aqui na frente tem o Sabito. Ou seja, eu tô com sorte em dobro. É isso mesmo, rapaziada. É o Sabito, mano. Ai, eu vou derrotar esse Oni aqui que tá me dando muito dano por algum motivo. Eu não tô dando dano no Oni. Eu vou fugir. Eu não tô dando dano no Oni. Por algum motivo eu não tô dando dano no Oni, cara. Eu acho que eu vou esperar ficar de dia pra depois eu falar com o Sabito, mano. Acho que vai ser a escolha mais sábia. O Monte Sagiri é cheio de Oni, velho. Vou deixar o Sabito caçar todos. É, eu não consegui deixar todos porque os Onis não param de vir atrás de mim. Então é bom que eu vou treinar um pouquinho da minha respiração. Eu acho que eu consegui derrotar todos os Onis, cara. E o Sabito tá aqui. Eu não sei se pra contar a missão eu tenho que falar com o Sabito. Até porque tem aqui a missão, ó. Missão 2. Que eu acho que é ganhar do Sabito numa luta. Eu não consigo falar com o Sabito. Então se eu não consigo falar com o Sabito, eu acho que é só lutar mesmo contra o Sabito, cara. Eu assumo que eu tô com um pouco de medo, eu não sei se isso vai dar certo, mas vamos lá, galera. Quanto de vida tem aqui o Sabito? Ou ele tá com metade da vida, então talvez dê certo, vai. Eu vou chegar aqui, ó, daquele... Quê? Agora eu tô dando dano. Tá, agora tá sendo porrada com o Sabito. Vem. Nossa, ele tá com pouca vida. 2 de vida, 1 de vida, quebrei a máscara. Vamos. Ai, porque ele tá se defendendo? Ganhei do Sabito, galera. Que isso? Foi uma luta muito aleatória, eu ganhei do Sabito, cara. Ó, até porque se eu contar aqui a missão, contou, derrotei o Sabito. Massa, galera.
muito massa, mano. Mas eu não ganhei nada, ó. No meu inventário eu não tenho nada. Então isso quer dizer que pra eu ganhar minha respiração da água, eu tenho que falar com o Tanjiro. E eu finalmente consegui encontrar a casa do Tanjiro Kamado. Espero que o meu parceiro Tanjiro Kamado tenha alguma coisa pra me dar. Vamos ver. Boa, veja que conseguiu derrotar o Sabito. Isso prova que você é um guerreiro poderoso. Como recompensa, receba a respiração da água. E galera, eu acabei recebendo uma Nichirin nova, mano. Nichirin Sword Tanjiro. É da água? Uou, é da água, galera. Consegui pegar a minha respiração da água, cara. Eu tô testando essas formas. Ó, essa daqui é a forma número 1. A segunda forma. A terceira forma. A quarta forma. A quinta forma. Essa é a sexta. Caraca, tem até a sétima forma. Que da hora, mano. 8. Que isso? Não acaba nunca? 9. Ah, é, né? São 10 formas, galera. Vamos pra 9 aqui. E a última forma, que é a décima forma. Constante fluxo. Vamos ver como é. E... Oh! Da hora. E realmente acabou minhas formas, galera. Voltei pra primeira. Cara, pelo menos eu consegui aprender aqui a minha respiração da água, mano. Muito massa. Curti. Eu quero saber por que aqueles dois ali estão me olhando, velho. Coisa boa não deve ser, né? Com certeza não deve ser coisa boa. Olha ele com a espada preta. Olha, ó. Cara, você tá mais seco normal, Golden. Por quê? Porque pra mim você tá de Steve, cara. Ah, não, mano. Papo reto. E agora? Ficou atualiza assim. Atualiza aí teu bagulho, tu F12. Cara, como atualiza essa merda aqui? Por que você pode aumentar por causa da skin do Steve? Nice, good. Não, mas, papo reto, não. Eu quero a minha skin, mano. Aê, agora tá sem skin. Para de chorar, mano. Ô, Pablo. Oi. Você tá com uma cobra enrolada em você? Hiroshimaru. Nossa senhora, você tá no anime errado. Mano, nunca mais faz isso, mas tipo, você tá no anime errado. Por favor, não faz isso. Cara, eu não sei se vocês sabem disso, ô Pablo, mas assim, eu e o Golden combinou de fazer uma batalha, né? Quando ambos conseguissem a sua Nichirin. E eu consegui. Pelo visto, o Golden também. Deixa eu ver a batalha, deixa eu ver a batalha entre vocês. Eu ia falar pra você ser o juiz, mano. Eu vou ser o juiz, aí, eu vou ser o juiz. E aí, minha cobra. Mas é o seguinte, ó. Se você tem sua Nichirin, preta, liga meu dragão. Eu também tenho o dragão, cara. Mas você vai querer fazer a batalha ou nada a ver? Como vai ser? Eu quero, eu não fujo de uma batalha, tá ligado? Aí, Pablo. Então, quando o Pablo fala assim, mano. Sim, não, então, né? Vai. Quando o Pablo dá aval, velho. Tá, vai. 3, 2, 1 e valendo. Tá valendo? Tá, já vou, hein? Desliga, meu dragãozão. Já pega, tá? Então vai. Toma. Meu dragãozão de água. Eu também usei o dragão. A mente dele. Toma. Ai, ah, vale porrada? Eu achei que era só respiração, pô. É só respiração? É, eu achei. Pô, agora você tirou toda a minha vida na porrada? Se é respiração, pô. E é, juiz? Que é isso daí? Não, calma aí. 1-0 pro Crazy, mano. Ô, juiz. Não, e eu? Não, nem ferrando. Nós vamos fazer um PVP justo. Não, vai dar 1-0 pra ele. Se a gente veio testar a respiração, ô, Pablo, por que esse cara tava me dando espadada? Tá batendo na espada, mano. Você tá pilantra. Não, vamos então, só na respiração. Vamos ganhar as duas, só pra... Calma aí, deixa eu só só ver se tá arrancando aqui. Por algum motivo, acho que eu não consigo te acertar, cara. Será que a gente não se acerta? Bom, a gente descobriu que as respirações não se dá dano. Mostra aí, Golden. É, verdade, ó. Se a gente usar a respiração, viu? Não dá dano nenhum. Só atravessa, ó. E isso é com qualquer um. É porque as respiração, pelo que eu vi aqui no mod, só dá dano em Oni. Assim como as Kekejutsu só dá dano em Slayer. Então, pra gente fazer uma batalha, a gente vai ter que fazer uma batalha na mão, hein, Golden? Na mão da Nichirin, no caso, né? É, era Nichirin. Ô, essa Nichirin dá quanto de dano? A minha do Tanjiro dá 7, é só pra eu saber. Dá 7 também. Uai, então vai ser um PVP de igual pra igual, mano. Só muda que você é a Hashira e eu sou o Slayer, né? Mas vamos? Vamos. Vai, quando o Pablo falar, mano. 3, 2, 1 e vai, valendo. Nossa, mas isso daqui é bem padrão PVPzinho da antiga, mano. É verdade. Não, vai. Mine. É mesmo. Ai, que isso? Eita, que da hora. Como você paralisou? É, não sei, eu usei a respiração, sem querer. Nossa, Golden, eu vou perder, com certeza. Você é muito mais forte que eu. Ai, você é muito. Ô, o Casey combando, oi? Ah, mas. Ou eu corro ou eu perco, mano. Eu tô com 4 de vida. Eu não sei como, eu sou ruim no PVP. Calma. Não, eu vou perder, Golden. Que batalha épica. Tô muito ruim de mira, mano. Eu tô com 2 de vida, Golden. 2 de vida. Sai de mim. Nossa. Papo reto. Olha lá, ele fica saindo, mano, de mim. Nossa, eu achei que eu tinha te ganhado. Parei o PVP. Ah, eu vou perder, Golden. Nossa, já era. Eu acho que não vai dar pra mim, não. Você tem muito mais... Ah, aí. Boa. Vou voltar pra aí. Tá, eu sei que você perdeu, mano. Mas é o seguinte, eu vou dar de presente o... Ah, eu não quero que fique com dó de mim, não. Pode pegar seu banjo. Não é nem dó. Tipo assim, é pra simbolizar nossa amizade. Vamos ficar mais forte, beleza? Ó, tá. Coloque aí no chão aí a marmitinha aí que eu falei que ia pagar. E tô. Aí, ó. Combinado não é caro, tá? Suas duas marmitas. E eu não quero ter amizade com você, não. Você é muito esquisito, velho. Ah, qual foi? Não, com esse cara aqui, eu tô falando. Com esse cara aqui, ó. Não, o Pablo é esquisito mesmo. Eu não.
sou nada. Eu vou embora, eu vou ficar mais forte, mano. Falou. Galera, os caras já tá na forma Hashira, mano. Eu ainda não. E é por isso que eu perdi esse PVP. Tanto que eu lutei bem melhor. Mas outra coisa é que eu não consegui testar minha respiração da água. Até porque eu não pego em player. Então eu vou estar testando essa respiração da água contra algum Oni, cara. A minha próxima missão é derrotar o Hunt Demon. E pra quem não sabe, é aquele Oni da mão grandona que o Tanjiro teve que derrotar pra virar um caçador. E ele sempre nasce por aqui. Tanto que eu já vi ele algumas vezes. Então vou esperar ficar de noite e vou encontrar esse Oni por aí. Até porque já tá nascendo alguns Onis. Então falta só encontrar ele. E olha só quem eu encontrei aqui na frente, rapaziada. Finalmente. Eu acho que dá pra lutar contra ele, mano. E usando a respiração da água, cara. Vamos lá. E toma. Nossa, é muito forte. É muito forte a respiração da água. Até porque, ó, ele tem 130 de vida e já arrancou, deixou ele só com 90. Toma aqui. Cara, é muito dano. Eu quero testar a décima forma. Aí, décima forma. O que que essa forma aqui faz? Ah, o dragão de água vem aqui atacar, ó. Uou, massa. Pô, muito massa. Curti. Mas vamos lá. Que falta só um pouquinho pra acabar com esse Oni. Eu vou tentar acabar com o estilo, né? Ah, eu errei. Então vai ser com esse estilo aqui. E toma. Pô, derrotei. Será que a missão deu certo? Tá, espero que sim. Vamos ver aqui. Advanced não deu certo. Tá, por algum motivo não deu certo. Pelo menos eu consegui testar que essa respiração aqui é bem forte. Ó, só mais uma vez. Toma. Cara, tô curtindo. Tô curtindo usar essa respiração, galera. Ó, nossa. Cara, realmente curti muito usar a respiração, galera. Bom, finalmente consegui a respiração que eu tanto queria aqui no Minecraft. A respiração da água, que é uma das mais raras de todas. Essa daqui é a casa do Rengoku. E pra quem não sabe, o Rengoku é nada mais nada menos do que o Hashira das chamas. Ou seja, ele é muito forte. E eu acho que eu tenho alguns assuntos pendentes pra falar com ele. Bom, rapaziada, aqui nas minhas mãos eu tenho aqui a Nichirin da água. Que por ironia do destino, vocês comentaram que ela é muito ruim. Até falaram pra eu trocar. E eu também tenho essa daqui que é a Nichirin, rapaziada, do vento. Porém, a respiração do vento eu não curti muito não, galera. Até porque ela é uma respiração forte, mas não é uma que me agrada tanto. E é por esse motivo, rapaziada, que eu dei uma boa caminhada pra me encontrar aqui com o Rengoku, cara. Até porque o Rengoku, ele é o Hashira das chamas. Então, provavelmente, ele pode me ensinar a pegar a respiração das chamas, que é uma da minha favorita. Até porque a respiração das chamas é a que mais se aproxima do sol, se eu não me engano. E pra eu dominar do sol, eu tenho que dominar das chamas primeiro. Então, vamos trocar uma ideia aqui com o Rengoku e espero que ele fale alguma coisa pra nós, né? Vamos ver. Olá, jovem. Quer se tornar o próximo Hashira das chamas? Então, treine comigo e acenda seu coração. Se torne um Hashira e venha receber sua espada. Bom, como vocês viram aí, ele falou que pra eu conseguir a minha Nichirin de chamas... Eita! Primeiramente, eu não posso atacar ele assim, até porque... Coitado, né? Mas eu preciso, primeiramente, me tornar um Hashira. E pra eu me tornar um Hashira, rapaziada, eu tenho que passar por dois estágios. Primeiro, eu tenho que chegar aqui no Hinoto, depois evoluir pra Hinoi e vou liberar o Hashira. Ou seja, eu vou ter que derrotar muitos Onis. Eu também posso aproveitar e fazer a missão número 3, que eu tenho que derrotar o Hand Demon. Eu não sei se vocês se lembram disso, mas o Hand Demon é aquele lá que o Tanjo enfrentou na floresta pra estar se tornando um Slayer. Eu sei que essa missão só conta se eu tiver no Monte Sagiri. Então, enquanto tá de dia, eu vou procurar o Monte Sagiri por aí. E assim que ficar de noite, eu acho que eu já consigo tá fazendo essa missão, cara. Bom, eu já encontrei o Monte Sagiri, porém ainda está de dia. Então eu já vou subir aqui nesse monte e vou esperar ficar de noite, pra ver se eu tenho a sorte de derrotar esse Oni. Bom, rapaziada, já ficou de noite e agora vai ser só esperar nascer esse Oni, cara. Espero que eu tenha força pra derrotar ele. Eu já tô vendo que tá nascendo vários Onis por aí. Ih, tive sorte, hein? Tive sorte que eu já encontrei com um, cara. Vou tentar chegar aqui usando a minha respiração nele. Nossa, ele ficou com pouquíssima vida. E boa, será que contou minha missão? Se não contou, é no pântano. Eita, galera. É no pântano, cara. Com certeza no pântano. Então eu vou ter que aproveitar que tá de noite e eu vou ter que achar o pântano mais rápido possível. E ainda fugir desses Onis aqui que tá me atacando, cara. Com certeza vai ter muito Oni aqui me atacando. Mas já era. Consegui fugir e vamos tentar achar um pântano por aí. E finalmente consegui encontrar um pântano, rapaziada. Demorou, mas eu achei. Agora eu só preciso encontrar esse Oni, cara. Eu tô aqui no pântano. Eu sei que ele nasce bastante. Mas como tem um Tanjiro aqui na frente, mano, é possível que o Tanjiro já tenha derrotado alguns deles, mano. Mas até agora eu não tô encontrando nenhum. Encontrando não, né? Não encontrei nenhum, mas eu vou continuar procurando. Achei, rapaziada. Tá meio longe aqui, mas eu consegui achar. Nossa, vamos lá. E tem dois, tem dois, tem dois. Eu vi que tem dois. Toma. Nossa, essa respiração da água aqui eu não tô sabendo usar direito. Tá, mas eu tenho que derrotar ele. Vamos lá. Vai. Nossa, boa. Que isso, olha o dano. Cara, eu consigo derrotar esse Oni aqui de boa, velho. E eu acho que esse aqui vai ser o ataque final. Vamos lá. Ah, boa. Consegui derrotar ele. Tá, espero que a missão tenha contado, galera. Se a missão não contou, eu não sei o que eu tenho que fazer, não. Vamos ver aqui. Não contou, cara. Contou a do Sabi
invicto, mas não contou. Ixi, eu não sei por que não contou. Ó, mas tem mais um aqui, eu vou tentar enfrentar ele. Boa, consegui derrotar aqui e ganhei a conquista, galera. Que isso? Calma aí. Ó, vamos ver certinho aqui que eu ganhei uma conquista aqui, ó. Boa, tô perto do Kinoto. Eu tenho que derrotar mais Onis então, galera. Eu já entendi, pra eu ficar aqui upando de nível, eu tenho que derrotar o máximo Onis possíveis, velho. Tá, tudo bem que isso daqui era bem óbvio, né? Mas eu não esperava que ia ser assim, mano. Vamos lá então, vou tentar derrotar todos esses Onis. Eu vou aproveitar a noite pra caçar, galera. Essa noite aqui eu vou fazer de caçada, mano. Nossa, rapaziada, eu ajudei a derrotar esse bicho aqui e eu ganhei muita coisa, muita conquista. Olha que eu ganhei essa respiração aqui, que isso? Thunder, olha isso, várias... Mano, que da hora, galera. Nossa senhora, mano. Que olha isso, eu já me tornei um Hashira, cara. Eu já me tornei um Hashira, mano. Que isso, só porque eu ajudei, não, nem derrotei, foi uma assistência, velho. E me tornando um Hashira, eu também liberei aqui a marca, ó. Vamos tentar aqui ativar. Tá, por algum motivo, acho que minha marca não tá ativando, mas tá falando que eu liberei a marca. Que isso, mano. Olha aí, ó. Já me tornei aqui 2 Hashira. Me tornei acho que 3 Hashira. Vamos ver, ó. Ah, eu ainda não liberei a marca, ó. Boa, liberei só a primeira parte. Liberei a força. Eu tenho que derrotar mais 39 Onis, cara. Mas, ó. Que isso, eu liberei muitas coisas, rapaziada, ó. Bom, mas não vamos perder tempo não, cara. Que eu fiquei até que feliz até demais, ó. Consegui várias respirações, cara. Que isso, mano. E vamos parar de perder tempo e falar com o Rengoku, cara. Que, meu Deus do céu, mano. E eu finalmente consegui chegar na mansão do Rengoku. Então bora falar com ele aqui. Parabéns, jovem. Vejo que conseguiu acender o seu coração. Como presente, receba minha katana. Então beleza, vamos tentar pegar aqui a minha espada com ele, ó. Ó, ele tá aqui, ó. Nichirin Stroll de Rengoku. Ou Rengoku, não sei como vocês falam. E também alguns pão francês, cara. Não sei o motivo que ele me deu pão francês, não. Mas gostei desse presente. Mas eu quero tá testando essa Nichirin aqui, cara. Vou aproveitar que aqui é um território livre. Vamos tá usando, ó. Essa daqui é a primeira forma. Já até me tornei o Hashira do Fogo. Essa daqui é a segunda forma. Pô, é da hora, hein, galera. Caraca, é bem bonita. Essa daqui, que isso, achei show. A sexta, nossa, forte, hein. A oitava, e é isso, vai até a oitava. Cara, gostei, mano. Só que eu quero tá testando esse daqui com algum bicho poderoso, né. Então, vamos esperar ficar de noite mais uma vez. E olha só o que eu encontrei aqui na frente, que isso. Olha só, mano, eu tava te caçando também, velho. Ô, tá, isso daí não é uma Nichirin, não. Não é uma katana, o que que é isso daí? Mano, é uma Nichirin sim, velho. Isso aqui é uma Nichirin diferenciada, meu parceiro. Faz uma demonstração, então. Mano, se liga. Deve ser muito forte, mano. Diferenciada. E essa daqui que eu peguei de Oni? Ah, eu também peguei essa. Você acredita que eu consegui essa daqui? Porque eu derrotei. Derrotei não, né? Assim, meio que eu papei a kill do Himejima. Sério? Aí eu consegui ela também. Não testei ainda, não. Ô, eu vou contar um segredo, mano. Eu sou um Hashira falso, cara. Por quê? Você? Porque eu virei Hashira depois que eu dei. Calma aí. Puxa. Eu ganhei uma arma de derrotar Oni. Mas enfim. Ganhei não, né? Achei no chão e peguei porque eu fui esperto. O pior que eu queria essa arma. Eu troquei nessa arma desde que eu comecei, mano. Ah, então tô aí o presente. Ah, é sério mesmo? Com certeza. Ô, vou te dar então aqui, ó. Pagamento aí. Ô, valeu, cara. Gostei da nossa conversa. Achei bem inteligente da sua parte, tá ligado? Mas... eu não. Tá, mas voltando aqui ao assunto. É... esse... deixa eu ver o nome dele mesmo. Kaigaku, né? Isso. É, eu tô zoando com essa cara. Eu sei o nome dele. Então, ele tava me perseguindo. Eu dei uns tapinhas dele. Corri atrás pro Guiomei. Eu não ia derrotar ele. O Guiomei derrotou ele, eu virei um Hashira. Mano, eu fiz muito isso, velho. Foi tipo assim, o Guiomei também, por incrível que pareça, o Guiomei também tava lutando contra ele. Aí, eu cheguei lá perto, fiquei usando o poderzinho de longe, tá ligado? Uhum. Aí o Guiomei matou, eu peguei a conquista e fui pegar aqui a minha espada. O meu foi desse mesmo jeito, contou porque eu dei assistência pra derrotar um Lua, cara. Uhum. E sabe o que eu também ganhei? Porque eu tava treinando com o Rengoku? Porque... Essa respiração aqui que eu quero tá testando, cara. Porque tipo assim, pelo que eu vi, ela é a que tem o maior da Mage, das minhas espadas, tá ligado? Então, tipo... Caraca, ó, a gente não se dá dano. Sim. Cara, olha ali na frente. Quer arriscar? Bora. É a casa. Não, mano, não vai morrer. Vambora. Será que não é a tua casa, mano? Mano, você é o Hashira, velho. Eu sou quase. Vambora. Então vamos. Cara, vambora, nós com certeza vambora. Não derrotamos a casa. Não derrotamos a casa. Cara, ou talvez sim. Será que sim? Ou talvez sim. Aguenta aí, o garrei, senhora. Tá, bora, vambora. Cara, eu acho que ele não derrotou a casa, não. Não derrotou. Nossa, eu vou morrer. Meu Deus do céu. É sério? Foge. Ah, qual foi? Ah, tá, mano. Tá, eu também não consegui, Herbert. Pelo menos ele vai nascer no mesmo lugar, cara. Mano, meu jogo crashou, velho. Sério? Meu jogo crashou com a casa, velho. Depois que eu morri.
Vai dar certo, né, Chris? Mano, eu falei que não ia dar certo. Mas, e aí, vamos voltar pro pântano e testar nossas habilidades? Mano, agora vamos lutar contra o inferior, pelo amor de Deus. É, se a gente encontrar algum, tá ligado? Dá pra lutar sim, mano. Véi, pior que tinha um inferior 2 por aqui, véi. E esse bicho aqui é diferente, ó. Templo. Ah, não, ele é fraquinho. Ele é mesmo? Ele é mesmo. Ah, então vou deixar ele pra trás, cara. Se a gente encontrar o inferior, então é jogo. É jogo demais. Calma aí, achei. Achou? Esse aqui, ó. Esse das armas aqui. Demorou, sei quem é. Nossa, isso é 2 inferior, mano. Nossa senhora. Mas a gente consegue, acho que a gente consegue. Eu acho que a gente já derrotou um, não? Não, foi só os lobos dele. Que isso? Mano, eu nem tô vendo nada, pelo amor de Deus. Nossa, são 2. Tá difícil. Você acha? Aham, mas eu acho que dá. Tá, ele não tá morrendo. Tá, calma aí. Nossa, tô vendo a vida. Então, nossa, boa. Um foi. Tô chegando aí, eu vou ser seu herói, mano. Tá, um morreu. Tá, falta só esse. Ui, só que ele tá numa armadura aqui de dinossauro? De lobo, meu. Que isso, cara? Como assim dinossauro, Chris? Pelo amor de Deus, velho. Ah, eu achei que era um dinossauro, cara, mas... Ô, eu curti essa respiração aqui que eu tô usando. Pô, até que eu gostei da minha também, velho. Eu gosto de dano em área, velho. Mano, ela é muito forte. Deixa eu só ver aqui, só confirmar o da Mage. É um Doma? Corre. Tá, corre. Ó, tô correndo. Que... Nossa, corre. Corre, Herbert, eu vou embora. Vamos se separar, cara. Eu também, velho. Falou pra você. Que isso, rapaziada? Eu virei um Hashira, né? Tô muito forte, mas eu tenho que fugir porque tá dando muita casa aqui na frente. Meu Deus do céu. Antes de tudo, eu quero falar pra vocês que sejam todos mais do que bem-vindos à minha casa aranha. Sim, galera, eu quero falar pra vocês que agora finalmente eu tenho a minha própria casa. Não é uma casa muito especial, até porque eu peguei uma casa do mod, só me mudei. Porém, já é um grande avanço, né? Até porque nem casa eu tinha. E a única coisa que eu fiz foi ter colocado o Homem-Aranha ali em cima, né? Não poderia faltar. E essa daqui é a minha casa em Kimetsu. Mas vamos parar de perder tempo e vamos falar o meu objetivo de hoje. Eu sei que todo mundo conhece um personagem chamado Kokushibo. Ele é um dos meus superiores mais fortes de todos. E o meu objetivo de hoje é simplesmente derrotar o Kokushibo pra conseguir pegar a espada dele. Até porque aqui eu já tenho várias espadas, tipo a do fogo, a do trovão, a da água e até mesmo a do vento. Porém, eu tenho certeza que a respiração da lua vai ser a mais forte de todas, cara. E é por isso que eu vou atrás dela hoje. Nossa senhora, eu só não entendi porque tem pessoas aqui me atacando, mano. Pô, quero saber porque os cidadãos aí estão atacando a minha casa, velho. A gente viu um Homem-Aranha de longe, assim, um Deadpool, tá ligado? Mano, é um Homem-Aranha. Homem-Aranha, Deadpool? Mas aquilo ali não é um sutiã, não? Calma aí, antes de tudo, primeiramente, vocês não sabem a diferença do Deadpool e do Homem-Aranha, né, o senhor Gastly? Foi boa. O que vocês estão vindo aqui na minha casa? Qual é a da boa de hoje? Então, mano, eu vim te convidar, primeiramente, né, velho? Vi que você tem sutiãs ali. Eu abri, mano, um distrito de entretenimento. Lá tem umas mulheres bonitas? Ô, mano, tem... Ô, de tudo quanto é gosto, velho. Me leva lá agora, então, mano. Por favor. Vamos chegar no Golden. Vamos aproveitar e vamos mexer o saco. É pra cá, rapaz. É pra cá. Ele aqui, ó. Ele aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Tá aqui. Nossa senhora. O que foi? É impressão minha ou sua máscara tá quebrada pela metade? Não tá, velho. É a mesma máscara que você tem. Ah, essa cara inchada dele aí, como não é mesmo? Você não tá usando... Aê, lá ia falar. Tá usando o meu presente, mano. Cara, é que tipo assim, eu só tirei pra olhar olho a olho com vocês. Quando eu for enfrentar o Neo, eu sempre coloco, pô. Ah, entendi. Eu deixo a minha de lado. Ah, entendi. Mas, bom, rapaziada, vocês dois aqui me chamou, veio até a casa do Golden. Qual vai ser a boa de hoje? Bom, eu não sei vocês, mano, mas eu vou virar Hashira. Inclusive, me dá esse bentô aqui que eu tô passando é fome. Eu também quero virar Hashira. E você, pro Golden? É, bom, eu já sou um Hashira, então meu plano é derrotar os 6 luas inferiores. E o Crazão? E você? Cara, hoje eu vou atrás de uma respiração proibida. Bom, rapaziada, como vocês viram, eu quero tá pegando a respiração proibida, que no caso é a do Kokushibo. Mas, infelizmente, eu ainda não tenho poder pra enfrentar o Kokushibo. Eu acho que eu só consigo enfrentar o Kokushibo quando eu desbloquear essa conquista aqui, ó. A conquista da marca. Eu já tô quase desbloqueando ela. Falta eu tomar mais 39 de damage e eu já consigo desbloquear essa conquista. E eu já sei um mob que eu posso tá enfrentando, que eu vou tomar esse damage, só que eu vou vencer a luta. Porque ele não é um mob fraco, mas também não é um mob forte. E eu acabei de encontrar a casa desse Oni, rapaziada. Essa casa aqui é nada mais, nada menos do que aonde esse Oni fica morando. Eu falei tudo errado, mas vocês entenderam, né? Bom, como tá começando a escurecer, como vocês podem estar vendo, espero que o dono da casa esteja por aqui. Meu Jesus amado, galera. Tá, eu não quero enfrentar eles agora. Primeiro eu quero conseguir a minha marca. Vamos ver se o dono da casa tá por aqui. Tá, nossa, liberei! Liberei a marca! Liberei! Que isso? Eu sabia que ele ia liberar a minha marca, mas não tão rápido. Que isso, galera? Advance de conquista, eu tenho a marca. Deixa eu ver se ela já tá funcionando, ó. Vamos ver se eu consigo ativar, mas eu ainda não consigo ativar. Eu acho que é porque eu tô com efeito por 2 minutos. Pô, e ali na frente tem o Kokushibo e também tem o Kaigaku. Será que eu consigo enfrentar eles, velho? Acho que é difícil, hein? Mas talvez dê. Eu
acho que os dois ao mesmo tempo vai ser impossível, galera. Não sei se eu chamar algum Slayer pra me ajudar. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Até porque aqui tem o Uzui. Ai, eu bati no Uzui sem querer. Bom que ele vai me seguir e eu vou levar ele aqui. Calma, vem. Vem, Uzui. Isso, Uzui. Luta contra ele aí, Uzui. Não, o Uzui tá... Ah, mano. Pô, eu bati sem querer no Uzui, cara. Estraguei tudo. Aí, rapaziada, agora o Uzui vai lá, ó. Tá batendo no Kokushibo. Cara, quando ele perder, eu vou, mano. Quando ele perder, eu vou, porque o Uzui não vai derrotar o Kokushibo. Ou será que vai? Nossa, não. O Kokushibo não perdeu nada de vida. É, galera. Eu vou ter que vir. Eu vou ter que vir. Toma, toma. Nossa, o Kokushibo é muito forte. Minha respiração não tá dando nada de dano nele. Beleza? Eu vou ter que ativar minha marca, galera. Senão eu não vou conseguir. Mas ele tá usando a respiração que eu quero. Tá, tem que tomar cuidado, regenerar. Eu vou aproveitar e vou fazer o teste. Qual será que vai dar mais dano? Essa deu um dano razoável. Nossa, boa. Guiomei tá me ajudando. Vamos. Isso, foca no Guiomei. Boa. Nossa, o Guiomei tá me ajudando muito, galera. Derrotei aqui. Nossa, não é que eu derrotei. Eu consegui a conquista. Galera, acho que eu vou usar do Venta. Do Venta talvez seja mais forte. Nossa, tô dando muito dano nele. Que batalha, galera. Quase tô indo de ralo. Que isso, o Kokushibo é muito forte, cara. Mas se eu derrotar esse Lua, mano, quer dizer que eu vou estar muito avançado. Ele derrotou. Nossa, vai ser difícil essa batalha. Essa batalha aqui vai ser difícil, galera. Meu Deus do céu. Sai daqui, Oni. Nossa, ele foi jogado pra longe. Nossa, mas eu tô quase derrotado. Nossa, que batalha difícil, velho. Que isso? Eu vou ter que ativar a marca. Ativei a marca. Ativei a marca. Consegui ativar a marca. Beleza, agora é marcha. A marca me dá mais regeneração 2. Então agora é marcha. Ah, ele derrotou o Guilmei, galera. Só que ele tá regenerando tudo. Tá, eu não posso deixar ele regenerar. Eu não posso deixar ele regenerar. Toma. Nossa, mas no mana mana ele é mais forte que eu, galera. Beleza. Vem, vem, você vai vir. Nossa, beleza. Que isso? Arranquei muito dano dele. Ele até perdeu a camisa. O problema é que ele é muito forte, rapaziada. Galera, tá difícil. Olha a minha vida. Tá difícil. Mas ele ficou mais lento, pelo menos. Vamos, vamos, dragãozão de água. Me ajuda. Caraca, espero que ele não regenere. Nossa, galera, tá muito difícil, cara, essa batalha. Então eu e o Kokushibo travamos uma batalha muito intensa que durou por muito tempo. Até que algo aconteceu. Isso, rapaziada, ele se transformou. Vai dar ruim agora. Nossa, vai dar ruim agora. Mas ele tá quase derrotado. 44 de vida. Como que eu vou conseguir derrotar ele? Eu vou conseguir derrotar ele. Um de vida. Vai. Cara, se eu for derrotado, vai ser mentira, galera. Deixa eu jogar uma Enderpeel. Se eu for derrotado, vai ser mentira. Nossa, ele vindo. Bonado pra cima de mim, galera. Ele tá muito bravo. Eu derrotei. Mentira, galera. Derrotei. E olha o que que dropou. Nossa, mentira, rapaziada. 8 de damage. É a minha espada mais forte. Que isso, mano. Galera, agora eu já consegui a marca. E essa espada aqui, mano. Eu quero ver. Eu quero tá testando. Vamos ver o damage dela. Nossa senhora, galera. Olha isso, cara. Olha isso. É muito roubado, mano. Vamos ver aqui as formas, ó. Essa daqui é a forma 1. Forma 2. 3. 4. 5. Nossa, só 5. E tem a transformação. E, pô, provavelmente vai mudar a espada. Que isso, galera. O dano aumenta? Aumenta 18 de dano, rapaziada. 18 de dano. Isso é muito roubado, mano. É muito roubado, galera. Eu quero tá lutando contra algum Oni forte pra tá testando essa minha respiração, cara. O único problema vai ser encontrar algum Oni poderoso. Que isso? Olha o dano em área. É dano em área, galera. Que isso, mano. É, como eu falei, só vai ser difícil encontrar algum Oni poderoso o suficiente pra aguentar essa espada, mano. Até porque eu tenho a espada da lua, marca de caçador, mano. Eu tô muito poderoso. Eu tô vendo uma casa aqui na frente, galera. Acho que vai ser perfeito testar com ele, hein? O problema é que eu não tenho mais muita comida, não. Mas vamos lá. Toma. Não dá dano nele? Ah, dá dano sim. Não dá dano. Olha aqui. Só dá dano a batida. A respiração não dá dano em quem é Oni, cara. Nossa, então eu vou ter que testar contra algum Slayer isso. Só derrotar esse Akaza aqui na espadada mesmo? Se for possível, eu derroto ele aqui na espadada. Eu acho que é o Akaza que não tá tomando dano pra respiração, no caso. Ó, vou mudar aqui a forma. Vamos ver se ele vai tomar dano. É, ele tá tomando dano sim pra respiração. Ele só não tá tomando pra respiração da lua. Mas olha como eu já tô tancando o Akaza, galera. Pô, derrotei o Kokushibo, mano. Agora o Akaza aqui é questão de tempo. É, a respiração realmente não dá dano na Akaza, galera. Não deve dar dano em Oni, mano. Que tristeza, velho. E calma aí, e calma aí. Eu acho que eu acabei de desbloquear. Eu desbloqueei a do sol. A minha da água virou do sol. Que isso? A minha da água virou do sol. Ah, não. Galera, não é possível. Não é possível. Que isso, cara. Não, eu tô muito forte. A minha da água tá virando do sol, cara. Olha isso. Do sol, mano. Até mostrou ali no chat, mano. Nossa, galera. Eu tô muito roubado, mano. Eu tô muito roubado, velho. Galera, eu tô tão forte que eu tô aqui na trocação frente a frente com a casa. Eu tô com duas marcas. Eu liberei duas marcas. Eu tô com a marca do caçador. Provavelmente a marca do Yorichi. Por isso que eu acho que eu tô conseguindo ter de frente aqui com a casa. Caraca, que bizarro, mano. E o Akaza nem tá me dando dano, galera. O dano que o Kokushibo me deu, o Akaza não tá dando, velho. Mas, ó, ela voltou a ser a respiração da água. Que isso? Nossa, o Akaza tá desse jeito lutando comigo, cara. Derrotei. Caraca, derrotei o Akaza,
mano. E eu consegui liberar praticamente... Praticamente não. Eu liberei aqui, ó, a respiração do sol, cara. Eu não sei como eu fiz isso, mas eu sei que eu fiz isso. Olha que loucura, mano. Que da hora, galera. Que da hora, mano. Cara, essa notícia não tem que ficar só comigo. Eu vou com certeza falar isso pros meus amigos, velho. Quer dizer, então, que a Nezuko, ela encantou essa Nishirin? Me leva lá? Bom, foi aqui, se ela estiver viva ainda, porque o Muzan simplesmente spawnou aqui, né, velho? É, mas o Muzan deve estar por aqui, mas caraca, que aleatório o Muzan tá por aqui. E a Nezuko tem que estar por aqui. Onde você viu ela? Então, literalmente foi aqui, velho. Caça aí, vê se ela ainda tá viva. Porque você chegou tacando essa respiração do sol, da lua. Será que eu derrotei a Nezuko? Mano, esse pãozinho que tava na sua mão é dela. Caraca, mano. Eu acho que você matou a Nezuko. Eu acabei com a chance de eu ter a Nishirin. Nossa, bufada, né? Sim, essa Nishirin bufada, ela é muito boa, porque ela corta a regeneração. Ó, meu dano na mão. 28 de dano? Quanto que tá? Não tô nem vendo. Não sei, mas olha isso. É apelão. Como é que você tá com tanta força na mão assim? Cara, drone não, né? Não, eu liberei as duas marcas, mano, por algum motivo. Caraca. Eu liberei a do Yorichi e a de Slayer, velho. Louco, mano, aí também quero, aí. Que é isso aí? Me ensina aí. Não, eu te ensino quando todo mundo voltar, pode ser? Beleza, velho, eu tô de olho, tô caçando Muzan, mano. Eu sou igual aquele povo bobo que coloca o dedo e vê esse negócio de marimbondo. Mano, né? Eu ia falar pra não mexer com quem tá quieto, mas ó, eu vou ficar aqui em cima da casa esperando todo mundo aparecer. E se você encontrar o Muzan, você dá um salve no chat, pode ser? Acho que você vai ouvir eu gritando, velho, mas beleza. Beleza, então. Vou ficar aqui esperando. Caça o Muzan aí. Cara, você acha que ele vai ficar bravo porque alguns creepers explodiu aqui na casa dele? E aí, galera, pega o pai. Lindo e extravagante. Que isso, velho. Pior que eu tô bom mesmo, hein? Você tá estiloso, hein? Mano, eu só tô com uma mínima dúvida. Não sei mais nem falar. É que, tipo assim... Você tá com uma menina? Eu queria estar. Mas, enfim. É que, tipo assim, mano. Enquanto vocês saíram, só ficou eu e o Herbert aqui. E muitos Onis, muitos mobs atacou. E, infelizmente, é o que aconteceu com a casa do Pablo, cara. Nossa, minha casa tá ele assim, que... mano. Nossa. Chegou ele. Quem foi o cara que fez isso na minha casa? Foi os Creepers, mano. E não é mentira. Creeper, mano. Não galera, é galera. Mental, vocês não perceberam nada. Os Creepers? Sério? Nossa. Calma aí, nossa, mano. Mano, tá, quem foi? Vocês não perceberam nada no rosto do Pablo? Não, mas, ô, Pablo, pensa pelo lado bom, tá ligado? Sua casa quem já era... foi? Para de me bater! Foi um creeper, mano. Foi um creeper, velho. Cuidado, velho. Por que o Pablo que eu consigo tá dando? Tá não. Ô, Pablo. Mano, pensa pelo lado positivo. Sua casa já era feia. Ela tá quebrada, você pode... você pode morar na minha casa. Eu tô falando. Toma cuidado, o Pablo tá diferente, velho. Quem foi que destruiu essa merda de casa aqui, foi o creeper. Foi um creeper mesmo, velho. É sério. Ó, eu tava assim. Tava eu e o Chris conversando aqui de boa, mano, aí veio dois Chris. Silêncio! Tá. Agora que já tá todo mundo reunido, eu posso fazer uma pergunta? Você não viu isso não, Chris? O cara usou quem que é junto, velho. Mano, como a alma do a energia do Pablo tá transmitindo tá diferente, mano. Vocês não viram nada até agora nele? Meu Deus, mano. Não, deixa ele falar. Vamos ver o que você quer aí. Ô, Pablo, só quero mostrar pra vocês alguma coisa. Ah, tá de brincadeira, mano. Por que? Para de me bater. Ô, brincadeira. Virou festa. Ô, deixa eu só falar com vocês aí, amigos. Fala, velho. Então, assim, agora por momento aqui na vila, os Onis não vai ser ameaça, porque eu desbloqueei a respiração do sol. É isso que eu quero falar pra vocês. Ponto fraco deles, olha aqui, ó. Peraí, você é o Oni? Testa esses bagulhos. Aí só o Oni pode. Miserável! Por que você virou? Calma! Por que você virou Oni, Pablo? Vocês, assim, para de me bater, mano. Para de ser chato. Mas. Seu comédia, seu. Você virou Oni só pra ficar mais forte, mas. Pablo. Você fez isso, cara? Você não tem dignidade, não? Dignidade vocês não estão tendo. Não, a gente luta. Três contra aí, tô levando um pau. Ninguém tá lutando, mano. Porque, primeiramente, que você não consegue ferir nós. Tá? Segundamente, você ainda tá fraco. E terceiro, você se tornou Oni, cara. Por que você fez isso? Falou bonito, mano. Não aguentou ver o Muzan aparecendo que já mijou na calça. Peidou, né, fez igual o Caigaco, peidou pro Muzan. Peidou na primeira aparição, né, frouxão? Ô, Pablo. Fala, velho. Mano, você vai voltar. Para, eu quero conversar normal. Você vai voltar a ser um de nós ou nada a ver? Nada a ver, mano. E aí, galera, mano, tem como conseguir a cura, Pablo. Tá, não quero ser parado. E aí, galera, vocês concordam que o Pablo vai ter que ir embora da nossa vila? Mano, eu concordo que a gente vai ter que linchar ele como três Hashiras de respeito. Ai, duvido, mano. Ô, Pablo, é três contra um. Você não é nem o Lua. Eu tô com a respiração do sol, cara. Não, vocês não conseguem nem tocar em mim, tão pouca bosta aqui, mano. Aí, então demorou, então. Ô, Pablo, se eu te derrotar, então você vai embora? Então demorou, galera. Posso ir um X1 com ele? Pode. Então demorou, reta aqui, Pablo. Eu vou usar a respiração do sol. Ah, tá bom, o que você quiser, mano. Demorou. Então se eu te derrotar, mesmo você virando Oni e eu não sendo nada, você vai se considerar um fraco? Pra você, nunca, Cris. Nunca. Nunca.
Para de bater, Golden. Isso vai ser engraçado, velho. Vocês apostam um Golden, um X1, Golden. Vocês querem apostar quanto aí, Golden? Que esse cara aqui, olha isso aqui. Olha a vida dele. Opa, nossa vida, Paulo. Aposto 10 pra você ir pro jogo do Santos. Nossa, oh, esse se eu ganhar é jogo do Santos? Sim, jogo do Santos. Todo mundo. Não, o cara vai lutar com a vida agora. Calma. Calma. O cara vai dar o sangue. Tô concentrado. Calma. Tô concentrado. Vai dar o sangue, mano. É que eu tô com muita pouca bosta, né, mano? Por que você tá correndo aí, Pablo? Porque eu tava morrendo. Por que você tá correndo aí, Pablo? Que Oni é esse? Ai, mano, deixa ele, galera. Deixa ele, mano. Fraquinho demais, correu. Só porque tava sendo humilhado. Ele precisou se rebaixar, mano. Só que eu não queria que vocês sujassem a mão, Golden. Ainda mais você e o Herbert, mano. Por que será que ele fez isso, mano? Ah, mano, covarde, né, velho? Ô, você viu? Foi só o Muzan aparecer. Muzan apareceu uma vez, mano. Os caras já começam a virar. Nossa, corrompeu, velho. Corrompeu. Mas aí, o que vocês querem fazer? Eu vou perguntar. Vocês querem derrotar ele ou tentar fazer ele voltar a ser um de nós? Ah, a gente tem que tentar voltar ele a virar humano, né, mano? Eu acho que ele tá, tipo, muito pela cabeça, tá ligado? De ser forte e não tá pensando que a gente pode ficar mais forte que ele. Deixa eu tirar minha máscara aqui pra olhar nos olhos de vocês. Pô, pode falar aí você também, Rush. Então, eu tava olhando aqui e tem aquela poção de fazer ele voltar a virar humano. A gente pode forçar nele, né, velho? Eu acho uma boa. Vocês acham, então, pra gente começar já ir atrás? Vamos nós três, então, tentar? Mas acho que a gente teria que derrotar o Muzan primeiro, você não acha, não? Nossa, que... corre. É porque enquanto o Muzan viver, vai poder voltar a ser Oni, né, velho? Então... É verdade. Então, bom, vocês estão prontos pra se começar a se preparar pra enfrentar o Muzan? Meu Deus, vai ser difícil, hein? Mas vambora. A gente tem que encontrar o Muzan antes dele. Ó, você lá então aqui é a nossa amizade, ó. Tá selada aí, ó. Vamos, a Mimi. Esse aqui é meu amigo Pablo. Até então, ele era um Hashira como eu. Mas, infelizmente, o Pablo foi manipulado e acabou se transformando em Oni. Pô, eu acho que já chegou a hora da gente trazer o Pablo de volta. Tá, ô Golden, por que você resolveu chamar todo mundo pra cá, mano? Mano, é o seguinte, tem uma coisa... Calma. Segura. O Pablo tá Oni, mano, tá muito forte. Mano, eu tava indo derrotar o Gyoko e ele me deu um tapa. O Pablo te derrotou? Um tapa! E eu já tinha ativado marca da maldição. Marca da maldição, as ideias? Como é que é o nome? Caçador. E aí, o Sasuke Uchiha. É. Eu vi no chat mesmo, mano. O Pablo matou ele, velho. Tá, mas assim, eu cheguei aqui agora, hoje, no caso, entrei agora no servidor. Mas assim, cara, tipo, eu posso tentar resolver isso, mas vocês não têm que confiar em mim. Eu te confiei no Santos, filho. Paguei o ingresso pra você, eu confio até na morte, mano. Não. Ó, então se tudo der certo, você vai pagar mais um ingresso pra eu assistir o jogo do Santos? Deus, ó, aí, você vai pagar, filho. Ah, tá. Mas, o bagulho caro, filho. Meu ingresso pro Cruzeiro, 20 conto dele. 58. Eu falei, não. Ah, mas também, né, velho? Não, nosso Cruzeiro também nossa, tá com rebaixamento, tá, né, velho? Tá. Chega de times. Então, bom, sabemos que o Pablo tá por aí. O Pablo se tornou Oni. Você falou que ele tá muito forte. Mas eu acho que tem como tentar trazer ele de volta. Até porque ele é nosso amigo, né? O que vocês acham? Mas vai compartilhar o plano ou vai ficar no suspense? Mano. Fica até me remexendo com a Flip. Eu vou ter que. Isso. Eu vou ter que trocar uma ideia com o Pablo primeiro. Por isso que eu falei que vocês não têm confiar em mim, tá ligado? Entendi. Então, eu só vou pegar um bagulho aqui na minha casa. Demorou. Barulho é esse, Chris. O quê? TNT! Oxi! Vixe, doido! E aí, Golden, por que você explodiu a vila? Véio. Mano, mas todo mundo destruiu a vila, não. A vila foi destruída, nós três tá aqui. O que vocês acham que foi? O Pablo? É, eu acho que foi o Pablo. Ele é o único renegado, hein? Não se mexam. Pablo, eu não entendi nada que aconteceu até agora. Eu vi que você atacou aqui meu parceiro, mas bom, deixa eu fazer aqui uma dancinha, respiração do sol. E aí, meu parceiro? Eu quero trocar um papo com você, mano. Tá esperto. Então, né? Você vai enfrentar a gente mesmo? Oxi, ele mandou o Herbert pra longe? Também. Oxi, ele também me teleportou? Ah, mano. Galera, tá difícil. Tá realmente difícil, vocês viram. O Pablo veio aqui, destruiu a nossa vila, derrotou o Golden e fugiu, cara. E ele simplesmente fugiu, mano. Ele tá por aqui. Ah, eu vou atrás dele. Para. Calma. Eu quero conversar com você, eu não vou te atacar. Eu vou até soltar minha lixinha aqui, ó. Ó, deixa ela aqui. Não, pera. Ah, não. Aí você também tá de sacanagem, meu parceiro. Não, aí você tá de sacanagem. Mano. Ah! Tá, você é Oni. Eu entendi, você já gostou de virar Oni, mas assim, mano, eu sou a única pessoa até agora que domina a respiração do sol, certo? Então, sua maior perigo, sua maior ameaça, quem é? É você, talvez, não sei. E se eu te falar que a sua maior ameaça quer se juntar a ti, mano?
Não, depois de tudo que você falou pra mim, mano, virar... eu vou aceitar. Eu vou virar Oni de novo, eu tô vindo aqui. Mano, eu dropei todas as minhas Nichirin, você acha que... quer dropar à toa? Tipo, ah, vou dropar à toa pro cara que destruiu a minha vila, a minha casa. Tá, beleza, mas não vai ser fácil. Tá, antes de tu devolver aí minhas Nichirin, porque, pô... eu trabalhar pra, com você, tá ligado? Eu tenho que ter força pra me defender. Não adianta de nada você ter eu e não ter a minha força. Tá mais fraco aqui, tô. Não, não, devolve aí a minha da água. Eu quero a sua confiança. Devolve a minha da água, mano. Não, a da água, eu quero a da água. Ah, tá. E você vai ficar com a da lua? Perfeito, perfeito. Então, o que eu tenho que fazer pra conseguir sua confiança e pra você me dar o sangue de Oni pra eu virar Oni? Tá, eu quero que você mate um dos Hashira. Teria coragem de trair sua própria... um dos Hashira? Então, se eu derrotar algum dos Hashira, eu ganho a sua confiança. Algum não, eu quero um específico. Qual? Gyomei. Gyomei, o mais forte. Tá, e tá bom. Como prova, eu vou trazer a espada dele, pode ser? A cabeça. Eu não tenho como fazer isso no mod, amigo. Eu só consigo trazer a espada, mano. Pode ser a espada, pode ser. É a prova, tá bom? Então, isso, eu vou caçar seu amiguinho. A gente se encontra daqui a algumas horas? Uhum, fechado, então. Fechado, fechado. Tá, eu sei que vocês devem estar se perguntando por que eu fiz isso. Mas pensa comigo, rapaziada. E se eu ganhar a confiança dele pra conseguir enganar ele? Sim, é isso que eu tô pensando. Eu tô pensando em ganhar a confiança dele pra conseguir fazer ele se tornar humano de novo. Mas pra isso, eu preciso me tornar Oni, galera. Porque me tornando Oni, eu vou ter que ir atrás da habilidade de conquistar o sol. Esse é um dos passos que eu tenho que fazer pra trazer o Pablo de novo. É arriscado. Por isso que eu falei que meus amigos teriam que confiar em mim. Porém, é um mal necessário. E agora eu só preciso encontrar o Gyomei. E o Gyomei, normalmente, ele fica ou em pântano, ou em casinhas assim, que nem agora eu encontrei um Hashira. Mas não é esse daqui que eu quero, não, galera. Eu preciso encontrar o Gyomei, mano. Então eu vou ter que ir pra algum pântano, pra algum lugar, ou pra alguma casa que o Gyomei esteja por aí. 2000 anos depois. E olha só que encontrei aqui, rapaziada. Gyomei Himejima, ou Himejima Gyomei, cara. Esse daqui é nada mais, nada menos do que a Hashira mais forte de todos. Então, pra eu me tornar um Oni, eu tenho que derrotar ele. Vamos ativar aqui a respiração do sol. Toma. Respiração não dá dano dele? Mentira, galera, que eu vou com esse doido pra porrada. Eu vou ter que com esse doido pra porrada. Qual Nichirininha dá mais dano? A todas dá mais dano, então eu vou usar essa daqui. Será que... pelo menos nem a de Oni pega, cara. Bom, vamos pra porrada então com esse bicho, cara. Tá, ele é bem forte. Eu vou ter que ativar minha marca. Beleza, ativei a marca. Perfeito. Com a marca eu consigo bater de frente com ele. Vai ser difícil, ele floda muito a respiração. Nossa, mas a minha regen salva. Consigo, eu consigo bater de frente. Eu consigo bater de frente, tá? Nossa, rapaziada, que batalha insana. Beleza, mas eu vou derrotar ele. Tem que acertar o time. Beleza, rapaziada, já arranquei metade da vida dele. De 240, ele tá com 170. Tá, não é metade, mas já arranquei bastante. Vamos regenerar. Beleza, boa. Caraca, mano, essa marca que eu tenho salva muito, tá? Eu vou tentar ativar a marca do Yorichi, galera. Se eu ativar a marca do Yorichi, tá ótimo. Vamos. Calma. Por algum motivo, eu não tô conseguindo ativar a marca do Yorichi, galera. Eu vou ter que só dar porrada mesmo. Eu acho que a marca do Yorichi eu só consigo ativar, ai, lutando contra o Onis. Caraca, que batalha doida, galera. Esse cara realmente aqui é o Slayer mais forte. Beleza, deixou eu comer, já era. Deixou eu comer, já era. Ai, rapaziada, 70 de vida. Eu vou ter que correr um pouco. Que isso? Que batalha épica, mano. Caraca, velho. O Hashira do Sol versus o Hashira mais forte de todo o anime, mano. Caraca, que batalha. Que isso? Tá, minha vida toda tá cheia. Agora eu vou poder lutar contra ele. Ele tá só com 50 de vida, galera. Ai, beleza. Nossa, galera, ele tá flodando muito de ataque, mano. Ele tá com 16 de vida. Galera, eu acho que vai dar. Eu acho que vai dar. 4, vamos, ai, calma. Ou vai ele ou vai eu, ou vai ele ou vai eu, ou vai ele ou vai eu. Regenerei, eu acho que vai ele. Caraca, eu tô tenso, que isso. Que batalha épica, galera, que batalha épica. Vamos, ele tá com 10 de vida. Nossa, mas esse 10 de vida não acaba nunca. 8, oh, derrotei, consegui derrotar. Nossa, que difícil, consegui derrotar. Eu não peguei a espada dele, mas eu peguei a conquista, mano. Caraca, velho, consegui derrotar. Que batalha difícil, galera. Que batalha difícil, mano. Agora eu só preciso encontrar o Pablo, cara. Olha só quem continua aqui na vila, galera, é muita ousadia desse cara, né? Vamos lá trocar uma ideia com ele. E aí? Deus, missão e aí? Dada é missão completa. Você viu o chat? Não tava vendo o chat porque eu tava matando seu amiguinho. Eco. Tá. Eu vou só ignorar isso daí. Então aperta T e vê aí as conquistas, mano. Pra você ver quem é o novo Hashira da pedra agora. Você realmente matou ele. É, eu derrotei. O mais forte, né? Não era só o simples Hashira. O mais forte. E aí? Tá, cadê a espada? Mano, ele não dropou a espada. Eu não tô mentindo. mano. Eu consigo te mostrar uma conquista, cara. Você vem aqui. Ele dropou alguma coisa, não dropou nada. Não, ele dropou isso daqui que eu não sei o que que é, ó. Eu acho que é um negócio que ele fica na boca, não sei. Ah, beleza. O que você queria fazer mesmo aqui? Oni, né? Você viu, você se transformou em Oni, eu vi que você ficou mais forte. E agora eu tô começando a entender que os Onis realmente são mais fortes, cara. Eu vi como você derrotou meus amigos. É só tomar um? Não, quero ver se você vai conseguir aguentar meu sangue. Demorou, solta aí. Tá, é bom. Tem que tomar só um, né? Aham. Beleza. Toma.
Tomei. E agora? Eu virei? Você tomou? Tomei. Realmente virou. Toma mais outro, toma aqui. Tá, tô tomando. Ô, oh, eu tô ficando mais forte. Tá, e agora? Tá, qual que você... Mano, não, toma aqui, vai. Bebe isso aí tudo, velho. Você quer que eu tome um pack? Sim, eu tomo um pack. Vai, na minha frente. Não, tô... deve ser... Vai falando, vai conversando comigo. É possível. Eu tô tomando. 46, 45, 44. Ah, vai tomando. Tô tomando aqui, cara. Você tá vendo aí minha vida subindo, não? Tá acontecendo nada no seu corpo? Não, por que? Era pra acontecer o quê? Não sei se tomar dano pro sol. Pro sol? Ah. Não, eu não tomo dano pro sol, cara. Que? Eu não tô mudando. Por causa dessa respiração da lua? Não, eu tenho a respiração do sol. Tem a respiração do sol também? Tem, olha aqui, ó. Ah, tá. Agora tá explicado, mano. Meu Deus. Então eu não tô mudando pro sol. Eu não vou devolver essa espada. Tá, pode ficar. Então quer dizer que agora somos amigos de novo. Tem uma palavra muito forte, mano. Calma aí, né, velho? Ô, mano, você vem aqui, calma aí, amigos, é uma palavra muito forte pra você. Tá, mas eu tenho... companheiros. Demorou, eu posso te fazer uma pergunta? Depende. Qual o seu objetivo? Se você falar, eu falo o meu. Ah, depende. Não vou falar pra você agora, não. Espera mais um pouco, mano. Acabou de tomar meu sangue, você deve estar... Meu lelé da cuca. Eu não tô, mas tá vendo ali que o sol tá se pondo? Meu objetivo é derrotar os Tanjiro, Demon King, e se transformar nele. É, boa sorte. Você acha que eu consigo? Consegue, pô. Consegue. Eu derrotei o Muzan. Eu derrotei o Muzan, não, né? Então, eu descobri então quem derrotou o Muzan. Porque pra esse Tanjiro nascer, o Muzan tem que ser derrotado. Mais ou menos isso aí. As coisas estão começando a andar, ó. Você tá indo pro seu objetivo e eu tô conseguindo o meu graças a você, tá ligado? Qual que é o seu objetivo? Qual é o seu objetivo mesmo? É derrotar o Tanjiro Demon King. Só? É. Interessante. Bom, desejo boa sorte a você. Eu tenho uma pergunta pra fazer também, bem intrigante. Ô, Celo, só pergunta, véi. Por que você não vai logo matar seu objetivo? Seu objetivo tá pra lá, inclusive. Olha aqui, ó. Já que você fala de. Já que você fala de Hashira, olha aí, ó. Mas aqui foi o que te dei, não foi? Foi. Ah, ô, Celo, eu sou burro, né? Ó, você vem aqui, você mete uma dessa. Não, foi mal, Michael Jackson. Mas assim, você não pensa em virar humano nunca mais? Nem depois que você conseguir seu objetivo? Vai demorar um pouquinho. Então, você sabe que aqui, tipo, no mod tem a cura, né? Tá, e daí? E tipo, e se alguém só jogar a cura em você, ó, aconteceu algo assim? Ô, Crazy, eu tenho... Ô, Crazy, vamos lá, eu tenho com poder. Você, nenhum consegue me parar. Você pensa que realmente eu vou virar Hashira, mano? Meu parceiro, para de me ameaçar que eu tenho a respiração do sol, mano. Dá aquela segurada, tá? Sabe que a respiração do sol e da lua, beleza? A respiração do sol, tá ligado? Que o Ni não se regenera, mano. Seu amigo também tinha um bagulho lá da Nesico que não... Tá ligado? Que ele desse um dano, não reparava mais. Só que, sabe qual a diferença, ô, Pablo? Eu não tenho só a simples marca do caçador. Eu tenho a marca do caçador e a marca do Yorichi. Por algum motivo, Yorichi me escolheu, tá ligado? Sério? É sério, eu tenho as duas marcas. Pode me bater, ó. Você vai ver. Eu vou bater. Você vai me dar dano e eu vou regenerar. Olha. Porque você tá ligado que você virou Oni, né, mano? Então. É. Mas. E eu consigo ativar as duas marcas. Olha aqui, ó. Não chega perto de mim, por favor. Você não vai me matar, relaxa. Não, é que a minha marca ataca sozinha, mano. Eu tô com a marca do Yorichi, cara. Tá respondendo a minha pergunta, Pablo. Vou embora. Eu não posso te demonstrar mais coisas, não, tá? Tá. Obrigado, amigo. É nóis. Boa sorte pra você matar isso, seu. Tamo junto. Galera, aconteceu algo intrigante. Eu consigo usar a marca do Yorichi, a marca de caçador, a respiração e ainda sou um Oni. É, eu tô começando a ficar forte. Pablo falou. Ele consegue sentir o cheiro das coisas. Ele falou que o Tanjiro Demon Lord deve estar por aqui. Então, se eu conseguir derrotar o Tanjiro Demon Lord, automaticamente eu viro mais forte que o Muzan, cara. Tudo isso é pra trazer o Pablo de volta. Então, talvez, sendo mais forte do que o Muzan, eu consiga ir atrás da cura pra fazer o Pablo voltar, mano. E pelo que o Pablo comentou, ele deve estar aqui na frente mesmo, né? E o Pablo não mentiu, rapaziada, porque já tá aparecendo o Nick e é ali. Oxi, o Tanjiro Demon Lord tá aqui. Tá. Ele tá vindo pra cima de mim. Nossa, ele tá vindo pra cima de mim. Tá, ele é forte, galera. Beleza, vou ter que usar a respiração do sol nele. Uou, que isso? Tá, então derrotando ele, eu consigo me tornar o mais forte. Ele tem 500 de vida. Mas beleza. Nossa, eu dou muito dano, galera. Eu dou muito dano. Senoni e tendo as duas marcas, do caçador e do Yorichi. Beleza. Tá, essa daqui então é a batalha da minha vida. Nossa, o Tanjiro já tá com 200 de vida. Eu já arranquei 200 de vida do Tanjiro em segundos. Que isso? Eu tô muito poderoso, cara. Beleza, Tanjiro. Toma. Ah, se transformou, finalmente. Ah, é isso que eu quero, meu parceiro. Vocês viram que a respiração do sol é o ponto fraco dele. Beleza, tá usando as chamas, cara. Olha isso, comecei a usar o do sol. Ó, o dano da respiração do sol. Meu parceiro, que negócio roubado. Nossa, 50 de vida. Não tem como, galera, não tem como. Um Oni com uma respiração do sol é muito poderoso. Mas ó minha vida. É, eu tenho que tomar cuidado. Ó minha vida. É, eu esqueci desse detalhe, galera. Eu perdi muita vida e acabei não vendo. Regenerar um pouco. Quase fui por vacilo, porque ele tá quase sendo derrotado. Eu não vi minha vida, cara. Tomando dano, né, meu parceiro? Ó, você tá tomando dano, né, meu parceiro? 40 só de vida. Mas ele também bate firme. Eu não posso subestimar ele. Aí a minha marca de Yorichi saiu, galera. Volta a marca de Yorichi. Cara, só vou poder usar daqui a alguns minutos. É por isso que eu comecei a tomar muito dano. Tá. Então eu vou ter que ficar aqui sem a marca de Yorichi, galera. Vou ter que lutar com o Tanjiro sem a marca do Yorichi. Tá, o bom é que eu não posso só defender esse poder do Yorichi pra sempre. Cadê ele? Atrás de mim. 17 de vida. Uou!
Olha só o que ele dropou, muitas coisas. Ele me dropou a Demon Art dele, galera. Que isso? E depois que se usa a Demon Art dele, galera, eu consigo pegar isso, mano. Caraca, velho. Vou tentar colocar isso. Isso daqui vem na onde? Será que vem no peitoral? Oh, nossa, é muito roubado. É muito roubado, é muito roubado, galera. Quero testar esse poder. Caraca, eu tô gostando de me transformar em Oni, mano. Eu virei simplesmente o Tanjiro Demon Lord, mano. Inspiração do sol. Esse poder aqui da Demon Art, mais a respiração das chamas. Isso é muito roubado, cara. Eu quero testar isso com algum mob, mano. Preciso encontrar algum mob por aí pra eu estar testando, mano. Pode ser Oni, pode ser Slayer. Quem tá ali na... Mano, ótimo. Ótimo pra eu testar. É o Doma? Doma, deixa eu ver isso aqui. Olha que absurdo, galera. Olha que absurdo. Olha o absurdo. Com um ataque só. Olha que absurdo. Agora, calma aí. Duas respiração. Nossa, as duas respiração não. As duas marcas, cara. Ser o Tanjiro Demon Lord é muito roubado. E batendo nisso daqui. Deixa eu ver se dá muito dano. Nossa, olha a vida do Doma, galera. Doma não clica, cara. Que dó, mano. Que dó, velho. Toma. Nossa, galera. É muito roubado. Toma. Que isso. Nossa, galera. Eu vou derrotar ele só usando essa Kekejutsu do Tanjiro, cara. Só usando a Kekejutsu do Tanjiro. Que isso. É muito dano. É muito dano. Toma. Ele já tá com... Nossa. Nossa, galera. Eu acabei de derrotar dos Luas superiores mais fortes de todos. Tipo, em segundos. Em segundos. Cara, eu gostei de virar Oni, hein. Talvez nem sei se vale a pena voltar a ser humano. Tô gostando disso. Estamos no último dia do nosso mundo de Kimetsu no Yaiba Demon Slayer. Depende muito da forma que vocês falam, né? E eu quero falar pra vocês que atualmente eu já tô bem poderoso. Até porque eu sou um Oni Slayer, né? Eu não sei como posso explicar isso. Mas eu consigo usar aqui as Demon Art, né? Até porque eu sou um Oni. E eu também conquistei o Sol, galera. Eu tenho o Sol conquistado por conta da minha Nichirin do Sol. E olha isso. Eu consigo ativar duas marcas. Que no caso é a marca do caçador e a marca do Yorichi. Tanto que eu arrisco a dizer que eu sou a pessoa mais forte de todo o servidor. Mas isso não vem ao caso. Como hoje é o último dia, eu tenho vários objetivos pra fazer. E eu vou falar algum deles pra vocês. O primeiro deles é eu conseguir encontrar a Nezuko pra tá pegando a Demon Art dela. Pois a Demon Art da Nezuko dá muito dano em Oni. O meu segundo objetivo é eu me reunir com meus amigos pra fazer o Pablo voltar a ser um Slayer. Até porque eu só me transformei em um Oni pra conseguir fazer o Pablo voltar a ser Slayer. Mas diferente dele, eu sou um Oni do bem. Tanto que eu consegui dominar o Sol. E o meu terceiro objetivo é conseguir a espada original do Sol. Que no caso é a espada do Yorichi. Ou seja, é trabalho pra um caramba. Vai ser muito difícil conseguir tudo isso. Mas como o dia de hoje vai ser longo, né? Vamos parar de enrolação, galera. Até porque eu tenho que encontrar o Pablo rápido. Por que eu tenho que encontrar o Pablo rápido? Atualmente estamos no dia 90 do Minecraft. E eu não sei se vocês sabem disso, né? Mas o Yorichi só aparece no dia 99. E até eu conseguir encontrar o Pablo, trocar ideia com ele, fazer uma estratégia pra fazer ele voltar a ser Slayer, encontrar uma Nezuko e pegar a Demon Art dela, eu tenho certeza que vai demorar alguns dias. E é por isso que eu tô com um pouco de pressa. Mas eu já vou encontrar com o Pablo, até porque eu marquei um lugar de encontro com ele. E no caso, é essa casinha que tá aqui na frente. Essa casinha de Oni é o local que eu marquei de me encontrar com o Pablo. Manda áudio, deixa eu ver se tem saudade. Eita! Ah, cara. Não, tudo bem que essa música é muito boa, então eu vou defender o seu gosto, tá ligado? Mas, assim, cara, não precisava me teleportar. E aí, como você tá, Pablão? Eu tô bem, você tá bem, mano? Então, eu posso te mostrar uma coisa? Claro que pode, hoje é meu dia alegre, pode mostrar. Então ele é? Toma, essa é minha Demon Art. Tanto que não vai dar muito dano em você. Tanjiro. É, não vai dar dano em você porque você também é um Oni, tá ligado? Tá dando sim. Bobinho. Ah, mas foi pouco dano, né? Pelo amor de Deus. Quer ver a diferença de uma respiração do sol, cara? Vai, vai. Tá. Aí. Ó a respiração do sol. Morri. Tá bom, morri. Mentira, eu tô vendo sua vida, cara. Eu usei a mais fraca ainda, seu mentiroso. Mas, ô Chris, se liga. Hoje, o meu objetivo é transformar outro Hashira em Oni. Outro? Eu já transformei ele, que é o Golden. Você transformou o Golden em Oni também? Sim, porque ele queria ficar forte e, bom, ai, ai, ele veio o peso pra mim, mano. Porque eu derrotei ele duas vezes, derrotei o Mano Ebert. Só você que, né? A gente se aliou aí, então ficou bem forte, tá ligado? Não. É, sim, então quer dizer que agora somos três, então. É, estamos três. E bom, eu acho que nessa altura do campeonato, posso falar o meu real objetivo pra você, mano. Pode falar, meu mano, tô só ouvindo. Eu, você e o Golden contra o Ebert, ele literalmente não vai clicar. E nisso, vai ser literalmente o quê? A gente vai acabar com o Ebert e acabou. Literalmente vai ficar nós quatro ali. Tá, eu tenho uma estratégia, então, em cima disso, cara. Não, fala aí pra mim. Cara, a gente pode marcar um ataque na vila, mano. Um ataque na vila? Aham, ó, vamos fazer assim. Ah, é isso que eu gosto. Você sabe o que, que nasce no dia 99 e no dia 100, né? Sim. Sei, com certeza. Mano. O Yorichi. Então vamos esperar, quando chegar no dia 101 a gente faz um ataque, porque não tem como a gente dar conta do Yorichi, né? Você sabe disso. Realmente. Fecha aí, não, eu concordo plenamente com você, mano. Então no dia 101? 101? É. É o tempo de nós ficar forte, já tá no dia 91 ou 92, não sei. Não, fechou não, pra mim tudo bem. Galera, eu acho que o meu primeiro plano
Zona deu certo. Por quê? Porque creio eu que eu consegui enganar o Pablo, mano. Só que eu vi que ele tá muito forte, 440 de vida, mano. E o Golden se tornou Oni. Ou seja, agora vai ficar um pouco mais difícil. A gente vai ter que lutar contra dois Oni, cara. É bom também tomar um pouco de sangue pra ver o quanto de vida eu chego, tá ligado? Então, bom, vou ter que retornar agora à vila, né? E a vila não fica tão longe, então vai ser bem de boa pra encontrar a vila. Tá, agora é só encontrar a rapaziada, né? Até porque deve estar todo mundo por aqui. Vixe! Vixe! Os caras explodiram minha casa, mano! Nossa, que vacilo, velho! Mano, por que toda série a minha casa é explodida, tá ligado? Todos 100 dias minha casa é explodida, cara! Que isso? Quem explodiu minha casa? Ah, mano, qual a necessidade de fazer isso, cara? Qual a necessidade de explodir minha casa, mano? E já tem um miniante aqui. Ô, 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 meu parceiro. Opa, e aí, velho? Mano, por que que aconteceu com a minha casa? Você sabe de alguma coisa? Que casa, que casa, que casa. Agora é mais entendido. Essa daqui, né? Eu tinha derrotado esse bicho aqui antes. Sai daqui. Derrotei. Ai, ô, oh, me perdoa, mano. Calma. Já era. Eu nem sabia que você podia me atingir, velho. Cara, nem eu sabia disso, mas assim. Mano, trouxe. Oh, oh, calma aí. Não. Agora que eu reparei, velho. Você tá com um negócio de Oni nas costas. Então, boas e novas, tá ligado? Boas e novas. Oni bom, Oni morto, hein? Calma aí, amigo. Calma aí. Não, mas eu já tava até suspeitando, velho. Eu até cheguei a comentar aqui sozinho que eu achava que você tinha virado Oni porque o Pablo tava com sua espada. Com a minha espada? É, da lua lá que você tava usando. Cara, que conclusão mais boba, né? Porque ele simplesmente poderia derrotar um Kokushibe e pegar a minha espada. Você não concorda? Não, porque ele chegou e falou: olha com a espada de quem que eu tô. Aí eu pensei que ele encontrou com o Crazy. Logo ele pegou a espada dele, né? Tá. Foi lógica. Não, é, foi lógica. Você lembra que eu tinha falado pra você confiar em mim? Sim. Então. Calma aí também, né? O que, mano? Pô, vai virar Oni, velho. É que tipo assim, cara. Cadê o sol? Putz, mano. Eu quero comprovar que eu sou um Oni bom, porque eu conquistei o sol, tá ligado? Ah. E o porquê eu me tornei Oni? Isso é simples, cara. Eu vou te passar a estratégia, mano. Aqui no mod tem um negócio chamado cura de Oni. E você é a única pessoa que pode fazer isso, tá ligado? Peraí, que eu tô escrevendo até errado, velho. Cura? Como é que é o nome disso? Cara, eu não sei, mas se você for mexendo nos negócios do mod mesmo, deixa eu tentar achar, tem um negócio chamado. Ah, eu achei. Achou? Aham. Uh-huh. Então, só quem é Slayer pode fazer essa cura. Quem é Oni não consegue, tá ligado? E eu não sei se você já encontrou o Golden, mas ele se tornou Oni por poder, tá ligado? E ele se uniu ao Pablo. Caraca, mano, nem a pau. Então. Calma aí, eu sou o único humano nesse negócio? Eu sou meio a meio, né? Até porque eu tenho a minha marca ainda, cara. É verdade. Então, o porquê eu tô falando isso daqui pra você? Porque eu, entre aspas, enganei o Pablo. Entendo. Como eu sabia que viria dois e... Ai, que susto, velho. É, eu odeio esse bicho. Então, como eu sabia que os dois iam atacar aqui, eu descobri, eu meio que quero fazer nós ficar na frente, mano. Ah, boa. E se eu fazer essa medicina? Olha, tem duas opções aqui. Eu faço a medicina ou eu faço o negócio de destruir células aqui, hein? Não, a medicina, pelo amor de Deus. Sabe por que a medicina? Porque eu sei até o dia que eles vão atacar, meu parceiro. Que isso, mano? Que dia? Tem quanto tempo, Chris, fazer a cura pro negócio aqui? É difícil, velho. Mano, ó, deixa eu ver aqui certinho. A gente tá no dia 90 ainda. Então, a gente vai ter 11 dias do Minecraft, cara. No dia 101, eles vão vir atacar. Ah, beleza. Ah, tá de boa. E sabe por quê o dia 101? Então ele é... Ah, e papinho. Ah, para de gastar, menor. É porque no dia 100 nasce Orit, mano. No 99 e 100, esqueceu? Ah, é mesmo, velho. Se eles são Onis. Interessante, a gente pode ter ajudinha, né? Então, do Yorit. Então. Então, eu vou tentar achar aquela médica lá. Até esqueci o nome dela agora, porque ela deve ter alguma coisa sobre as curas e tal. Cara, na casa dela, gente, se você encontrar a casa dela no mod, tem a casa dela. Você já consegue pegar tudo pra fazer o craft. É só você fazer o craft, tá ligado? Ah, perfeito, velho. Então, é bom que eu te avisei isso, mas eu ainda nem vi o Golden, cara. Nem queria confirmar se ele realmente virou Oni ou se o Pablo tá mentindo. Até porque a gente não pode confiar no Pablo, né, mano? É, verdade. E você já chegou a ver o Golden? Mano, só pelo mapa mesmo. Agora há pouco ele tava passando por ali, tá ligado? Cara, então sabe o que eu acho que eu vou fazer? Ó, pra você ver que eu não tô mentindo. Eu vou atrás de uma Nezuko. Só que, infelizmente, eu vou ter que derrotar a Nezuko pra pegar a Kekijutsu dela, mano. Aí o cara já tá sendo controverso, né, mano? Mano, é porque você sabe que a Kekijutsu da Nezuko é a mais forte contra o Oni, né? Sei. E se eu for lutar contra o Oni, o que eu tenho que conseguir? Tá, o que é justo da Nezuko? Faz sentido, cara. Faz sentido. Tá bom, vou confiar nessa parte, mas vamos ver. Qualquer forma, eu vou pegar. Ô, oh, falando nisso. Eu vou pegar três mesmo, que aí eu taco ela no seu. E cumpri o calção, vou tentar fazer ela destruir células. Tá bom, é bom. É, você. Já... minha espada nela que eu quero ver, fiat. É verdade, né, mano? Mas assim, cara, eu sei que você já encontrou a Nezuko. A prova disso é suas espadas encantadas que cortam a regeneração, certo? Exato. Então, bom, como você é mais experiente, você sabe aonde a Nezuko nasce, o dia, o bioma, porque eu não vi ela até hoje no mod. Mano, pra ser sincero, eu só vi ela em bioma plano até agora, velho. E tem horário? Ela costuma spawnar de noite, né? Porque ela é Oni. De noite? Mas é só de noite que ela spawna. Nossa.
E ela costuma spawnar perto desses randomzinho que usa a roupa da corporação. Ah, tipo os Slayerzinho, né, mano? Isso, que isso. Que não são ela de classe andar, especial. É, ela costuma andar sempre perto deles. Mano, pode crer, velho. É isso que eu vou fazer. Olha em vila de bioma plano e em bioma plano. Demorou, então eu vou atrás da Nesco. Pode crer? Beleza, então. Então, bom, eu vou indo atrás lá da cura e qualquer coisa a gente se fala depois. É nóis, tamo junto, meu cria. Nossa, galera, finalmente encontrei a Nesco, mano. Que demora, velho. Só tem que tomar cuidado pra esses bichos não querem me atacar. Eles iam me atacar, mano. Eu sabia disso, mas... é só derrotar eles aqui, eles é bem fraquinho. Beleza, derrotei todos, infelizmente. E cadê a Nesco? Agora tem que derrotar a Nesco, cara. Ela tá por aqui. Tá, tem que achar a Nesco. Sai, bicho. Beleza? Eu acho que encontrei. Nossa, encontrei a Nesco. Ai, derrotei. Não, não derrotei, não. Beleza? Derrotei. Boa. Galera, mas foi fácil até demais, cara. Esquisito, mano. Eu acho que eu tenho que encontrar outra Nesco pra também cantar minhas espadas, até porque eu não sou bobo. Mas vamos ver se eu encontrei... ah, olha aqui, ó. 2 de ataque. Ela é mais fraca de ataque. Mas o dano disso daqui em um Oni, galera, é um dano absurdo, mano. Isso aqui é um dano absurdo. Fora que esse ataque cura o Slayer. Quem foi Slayer, esse ataque cura, tá ligado? Bom, eu só preciso encontrar outra Nesco. E pelo que eu vi... olha, tô upando como Oni, cara. Credo. Mas pelo que eu vi, ela fica realmente spawnando em lugares assim... em lugares tranquilos, onde tem bastante Slayer. Mas o problema é... estamos já no dia 92, ou seja, já se passou 2 dias pra eu encontrar a Nesco. E se demorar mais 2 dias pra encontrar ela, galera, deu ruim total, mano. Deu ruim total, cara. Eu só preciso encontrar a Nesco. Quero ver se eu tenho a sorte de encontrar outra por aqui, mano. O Ebert falou que já encontrou várias dela. Ih, tá ficando de dia. Tá ficando de dia, galera. Eu acho que agora deu ruim, mano. Eu acho que agora deu ruim. É, eu acho que o sonho de encontrar uma Nesco... eu quero ver, eu quero testar esse dano aqui. Nossa! Nossa! Que isso? Que isso? Olha o dano. Mano, mano. Esse bicho aqui é o Nino, é? É o Demon. Olha isso. Olha isso. Cara, ó o... mano. Bizarro. Bizarro, bizarro, bizarro. O dano disso daqui, Moni. Nossa, pelo amor de Deus. Absurdo, cara. Simplesmente absurdo esse dano, cara. Se eu encontrasse o Tanesco, seria perfeito, mano. Mas já estamos aqui no dia 93 agora. Tá amanhecendo e vamos pro dia 93. Eu acho que já é bom esperar mais 6 dias e encontrar o Yorichi, mano. Logo, logo vai vir o Yorichi. Ele já começa a vir no 99. E já pegar a espada do Yorichi. Aí eu acho que eu vou ficar perfeito pro PVP final. E também ter a sorte do Ebert encontrar o negócio dele, né? Até porque não adianta nada eu ter aqui o... eu ter a Demon Art da Nesco, ter tudo mais forte e a gente não tiver a cura, né? Até porque... tudo bem que não tem problema ficar com Moni. Até porque eu dominei o sol, não tomo dano. Eu não preciso ficar tomando sangue. Eu tô bem de boa, tá ligado? Mas a gente tem que curar o resto da tropa, né, mano? A tropa aí tá doida pro poder, velho. Mas agora eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês, galera. Vocês acham que eu consigo vencer esse PVP final do jeito que eu tô, mano? Demon Art da Nesco, que é... vocês viram que é um bizarro o dano contra Oni. E também a respiração do sol, cara. Isso aqui é bizarro. Se eu conseguir a espada de Yorichi, já era. Já era. Não, não tem o que fazer, mano. Eu vou estar um absurdo, mano. Só que agora resta a gente esperar. Ter a sorte de encontrar uma Nesco. E esperar também o dia 99, mano. Pra começar a nascer Yorichi, velho. Galera, estamos no dia 99. Porém, temos um mini probleminha que já foi solucionado. De jeito algum, eu tava conseguindo encontrar o Yorichi. Até que eu recebi essas mensagens no WhatsApp. Ou seja, o Ebert conseguiu achar o Yorichi. E é por isso que a gente marcou, né? De se encontrar por aqui. E eu já tô vendo o Miniante. Meu Deus. Ebert. Oi. Ele Oi, tá aí. Opa. Ele mano, é forte. Ai, mano. Muito. Eu tô com medo e olha que eu sou humano. Cara, como você é Slayer, eu já vou falar pra você ir pra cima primeiro, pode ser? Beleza. Mas eu acho que eu não vou conseguir atingir ele, não. Vou tentar. Mano, vai lutando aí que eu vou ativando aqui a minha marca. As duas marcas ativadas. Cara, ele é forte? Calma, tô chegando, meu parceiro. Mano, eu não dou dano nele, velho. Calma, a gente vai dar dano nele. Nossa, é bater e correr mesmo. Cara, mano, eu vou ter que usar a Demon Art da Nesco pra regenerar, mano. O Ebert, eu acho, mano, alguma coisa eu vou ter que comer a carne de humano, desculpa, cara. Que nojo. Ele não fez eu regenerar, mano. Mas assim, mano, eu fico com resistência um pouco. Como ele funciona? Mano, quanto mais a gente bate nele, ele vai perdendo a defesa. Aí peguei um bagulho da Nesco! Tá mostrando o ícone! Eu não tô tomando dano! Boa! Vai então, Mufu! Fico um tempo sem tomar dano! Ele tá morrendo! Vai! Cadê ele? Aí! Mano, a gente derrotou ele? Eu tô. É sério? Eu tô. Mano, mentira, velho. Nossa, velho, eu falei, velho. A defesa dele, ela vai abaixando conforme a gente bate. Só que tem um problema, acho que foi você que derrotou, mano. O pior que veio um negócio pra mim mesmo. É, porque eu não peguei, foi você que deu... mano, eu participei da luta pouco, então, mano. Caraca, a Nesco me salvou, doido. Meu Deus, velho. Nossa, eu quase morri, mano. Não, eu também. Você tá doido, ele é muito forte, cara. Mas aí, você pegou esse para do Yorichi, mano? Mano, eu tenho que conferir aqui no meu inventário, porque o Hotbar tava cheio. Caraca, velho. Peguei. Mano, dropa... ô, deixa comigo, por favor, mano. Ah, mano, será que eu deixo, velho? Eu te dropo outra do sol. Ô, tô tomando dano aqui, mano. Caraca. Ah, mas... pronto, derrotei aqui o Sanemi, cara. Acabei de derrotar o Yorichi, o Sanemi quer arrumar treta comigo. Pode isso, cara. Ah, mano, é desse jeito, né? Esses Hashira aí. Mano, é o Hashira, né, velho? É
Minha tropa. Mas então, Crazy. Que isso? Eu posso te fazer um teste? Que teste? Nossa, eu tô tomando dano. É que eu acho que isso daqui regenera, mano. Então, tipo... Eita! O quê? Olha pra ela. Encantou? Aham. Por quê? Você usou a técnica, não? É verdade! Eu usei a técnica! Nossa! Além de regenerar a vida de Slayer, ô Herbert, isso daqui encanta. Ô, deixa eu ficar com essa espada, mano. Por favor, encanta essa daqui também, cara. Calma aí, deixa eu só testar uma coisa. O quê? Não encantou? Não encantou. Vai encantar agora. Você gostou, né? Exibido, né, mano? A mesa que é moça. Mas que isso? Herbert, eu tô com a espada de Orite, mano. Essa espada de Orite, velho. Ô, você me empresta essa daqui? Eu empresto, com certeza. Vamos nós dois com a respiração do sol, cara. Então vambora, mano. Vambora. Cara, véio. E os Onis? Inclusive, eu consegui os frasquinhos, beleza? Conseguiu? Consegui aqui. Deixa eu ver. Então, os Onis iam atacar no dia 101. Já no dia 99, cara. Caraca, tá quase chegando então. Eu acho que já é bom nós ir pra vila, hein? Nossa, vambora, mano. Caraca, bom. Galera, dos nossos objetivos, mano, a gente já conseguiu a Demo Art da Nezuko, que regenera a vida de Slayers e também canta espada. Conseguimos a espada do Yorichi, se bem que foi mais o Herbert do que eu, mas conseguimos a espada do Yorichi. E só falta o nosso último objetivo, que no caso é transformar todo mundo em Slayer novamente. E é óbvio que isso daqui a gente vai conseguir fazer, né? Então, até porque o Herbertão já tá voltando pra vila e vamos botar tudo pra quebrar. É isso. E aí, Crazy? Tá pronto? Cara, eu já deixei tudo programado pra gente acabar. Tanto que eu derrotei o Yorichi, ó, a espada dele aqui na minha mão. Derrotei só pra ele não vir atrapalhar, tô vendo, mano. Tô vendo. Mas tá, e agora... Ô, Golden, você tá falando dentro do armário, cara? Tá falando do aquário, parceiro? Zé, ele é do Rengoku, não, papai? Mano, essa daqui é do Rengoku? E essa daqui? Ah, essa daí, sim, papai. Você curte... Mas, ô, Golden, o que é isso aí no seu olho, mano? Pai. Aliás. Os olhos não veem, o gordão não sente. Mano, você acha que isso aí tá estiloso? Oxi, Arnozife, bonitão, ó. Pega não, não, coloca o óculos. Coloca o óculos. Rapaziada. Eu acho que tá na hora? Calma. E aí, maninho, o que é, doido? É nada. Olha que espião ali. Oi, Herbert. Herbert, agora, vamos. Bora então, velho. Ai, calma aí. Toma, beleza. Qualquer coisa eu te curo. Beleza, pega enquanto suave. A gente vai ter que fazer algo, Herbert, pra juntar todos eles, inclusive eu, pra conseguir. E usar a cura, mano. Ai. Ó, a cura vai demorar um minuto no chão. Então você tem que entrar no alcance dela nesse tempo. Demorou. Entendeu? Beleza. Vamos tentar atrair eles pra um lugar mais reto. Vamos pro meio da vila. Vamos. Nossa, pior que eles estão focando em peso em mim, cara. Bate em retirada. Eu ainda não ativei minha marca do Yorichi, cara. Eu tava com medo de atingir você, mano. Não, tá de boa. Pode ir. Pode ativar? Demora. Marca do Yorichi ativada, meu mano. Cadê eles? Não sei. Acho que eles foram te pegar aí. Vem pra cá. Aqui, todo mundo comigo. Toma. Demo Art da. Nossa, Demo Art da Nezuko. Caraca, eu tô virando um nobro apelão, Herbert. cai aqui no buraco que o Pablo fez. Que buraco, velho? É que você... Da explosão. Eu tô sozinho, mano. Eu preciso de ajuda. Não, tô aqui. Eu tô atrás de vocês. Beleza. Pode ir. Toma. Mano, ó a Nezuko arrebentando a boca do balão, cara. Nossa, é minha chance de vingança contra o Pablo, mano. Beleza. Perfeito. Cadê o Golden? O Golden sumiu. Não sei onde que ele foi. Mano, eu tô tomando muito fogo. Ah, ele tá batendo você agora, velho. Cara, eu vou ter que levar ele pra longe. Eu tô tomando muito dano, cara. Nossa, eu tô batendo muito no Pablo, velho. Beleza. Regenera. Caraca, esse negócio da Nezuko é muito útil. Nossa, quem tá tocando essa bosta, velho? Beleza, é o Pablo, mano. Com certeza é o Pablo. Nossa, pior que é ele mesmo. Com certeza seria o Pablo, tá, cara. O Pablo tá com pouca vida. Vamos deixar eles com menos vida possível. O Golden tá cheia, mano. Ele tava fugindo do PVP, cara. Pois é, tenta pegar ele. O Pablo tá com metade. Isso já tá bom. Beleza. Vou usar então a respiração do sol, mano. Usa. Porque a sua espada tá encantada, eles já não vão regenerar. Eu tô muito miado, meu doido. Me salva aqui, cara. O nível que eu tô miado, beleza? Eu tô indo. O Golden já tá com pouca vida, velho. Vamos tentar unir eles agora. Tá, tentar unir. Calma aí. Seventeen, agora. Vai. Toma. Nossa senhora. Ai, cadê? Tá. Vem aqui pra frente da casa do Pablo. Pra frente. Tá, beleza. Vou tentar. Eu acho que se eu ficar aqui no meio, eu consigo atrair todo mundo. Beleza, vem. O Golden já tá aqui. Beleza. Ai, tá o Pablo aqui também. Tá os três aqui. Ah, mano. Yeah, pronto, tá aqui. Jogou a cura. Joguei. Beleza. Entrei. Cara, eu acho que eu já tô sentindo minha força caindo, mano. Beleza, isso é um bom sinal. Eu vi os três entrando. Eu não tô regenerando tanto mais, não, Herbert. Eu tô com medo. Ô, o Pablo caiu. Eu não tô regenerando tanto, não. Ai, caraca. O que tá acontecendo? Acontecendo comigo? Cara, o que tá acontecendo? Será que eu voltei ao normal? Acordei. Oi. Tá de boa, humano? Mano, 100% humano. Vou tirar minha máscara. Olha aqui, ó. Caraca, velho. Ah, GG, mano. Aí você tá com 40 de vida, então tá bom. Eu levantei. Ah, é, o único sensato aqui, né, velho? Cadê o óculos do Golden? Mano, graças a Deus. Eu tinha 6 horas, agora eu tenho 2.
Eu não entendi nada, mas levanta aí, Golden. Vai, aí, nossa, quem destruiu minha vila, mano? É, quem destruiu a vila, né, ô babaca? Quem foi infeliz? Esse cara, velho. Mas o que vocês estão falando, velho? Mano, ô. Você tá fingindo demência, papo? Você virou nisso, você não perdeu a memória, não, velho? Eu perdi sim. Eu só lembro que eu tava comendo pizza. Alguém lembra da minha pizza? Cadê minha pizza, mano? Tá, rapaziada, agora a pergunta é básica. Quem vai conseguir essa vila pra nós? Você, vagabundo. Quem mais seria? Eu vou até deixar esse trabalho pra você. Falou, galera. Não quero mais ver esse servidor. Nunca mais. Esse foi o nosso 100 dias. Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer.